Fala rapaziada, boa noite. Está começando mais um Boteco Podcast. Estou mais uma vez aqui com o João. Para mais um episódio ao vivo aqui, o um episódio ao vivo dessa semana, e hoje a gente teve o prazer de convidar aqui para conversar com a gente. Eu tô tentando, tá, gente, trazer esse cara aqui, né? Esse aqui faz tá tempo. tentando, tô... é, mas consegui. Consegui, consegui. É. Tô aqui hoje com o João, João Campos. Dizem por aí, já ouvi falar, que é o melhor copywriter do Brasil, ele vai contar hoje pra gente se é mesmo ou não e por quê Não precisa ser humilde, pode... Ah, mas eu, eu acho que eu não sou, eu acho que eu consigo... As pessoas falam até que é uma ironia, né, de que eu consigo convencer as pessoas de que eu não sou meu copywriter. Mas o fato de eu conseguir convencer me torno um bom copywriter. <laughs> é engraçado isso. Boa, além disso aí, o João é, ele é empreendedor, fundou já duas empresas, né, co-founder ali na VTurb e na Neolife, ele já vai explicar um pouquinho também o que, que essas empresas fazem. A Vetudo, inclusive, é uma empresa para o mercado digital. A galerinha que está entrando aí no digital, vai vender algum produto. Faz super sentido vocês estarem lá com eles. E a gente está começando esse episódio hoje, mais uma vez, um oferecimento do pessoal da VIP Promotora de Crédito. O pessoal da VIP que não... É, eles tiram aí a sua espera pelo saque aniversário do FGTS, né? Não deixa você esperando todo ano lá até o teu aniversário para poder sacar um pouquinho. Eles te antecipam aí até 10 anos do teu FGTS. Então, se você tá precisando de uma grana, tá precisando resolver algum problema, fala com o pessoal da VIP Promotora de Crédito, está aqui no QR Code, vai ficar aqui aparecendo durante o episódio todo, está aqui na descrição do nosso vídeo também. Entra lá, só manda uma mensagenzinha para os caras sem compromisso, você vai saber quanto você tem de saldo lá disponível para sacar e quais são as condições desse saque. Então, só dá um toquezinho lá pro pessoal da VIP Promotora, tudo pelo celular, sem compromisso, bem tranquilo, bem facinho. Clica aí no link na descrição aí no QR Code. Talvez esse cara aqui bonitão aqui te atenda, não sei se vocês conhecem ele aí. Hum. Bota na câmera aqui para nós, Produto. Tá aí? <laughs> Felipe Tito, que é parceiro lá da VIP Promotora também. Então, é uma empresa super confiável aí do mercado de crédito. Então, falem aí com o pessoal da VIP. E vou agradecer aqui também o pessoal da Lupe, Cervejaria Lupe, que tá sempre apoiando o boteco desde o começo, porque boteco sem cerveja não é boteco. O pessoal da Lupe apoia a gente aí. Eles têm mais de 18 tipos de cerveja, estão sempre mandando pra gente, geladeirinha lotada. E se você quiser conhecer melhor eles, pode ir ali em Coqueiros ou lá na Lagoa, que tem dois bares da Lupe para você, naquele Step Room, né, que vai botando a cervejinha no copo, vai experimentando tudo que é tipo de cerveja, pra você experimentar lá a cerveja deles. Se gostar, já pede pro teu evento também, que o pessoal da Lupe atende no evento, também tá aqui na descrição do vídeo o link pra você fazer o seu pedido. Demorou? E agora que eu fiz a minha venda, vende bem, a cópia saiu mais ou menos? Saiu ótima. <laughs> João, é, pra gente começar esse papo, cara, é, até pra o pessoal entender um pouquinho melhor o que, que é, acho que na nossa audiência, pelo menos lá no teu podcast, é um público que já sabe o que, que é, né? Aqui no nosso a gente fala de empreendedorismo, negócio no geral, assim... O que, que é a tal da copy? Que ela tá super relacionada com vendas, mas não é tão comum assim fora do mercado que não é digital, né? Cara, cop é, tem, tem várias definições, tá? Eu gosto da definição do... Aliás, é. Ops, bati aqui no microfone. Mano. Tá tudo certo, eu acho. Uma é. coisa produo avisa aí. É, se der merda, avisa aí. Viu? Aliás, pode falar palavrão, tá de boa? Ah, é? Cara, então. É... Eu gosto de uma definição de um cara que é o Claude Hopkins, que ele foi um... O primeiro é, cara que meio que criou a propaganda moderna, que ele fala que propagandas é vendas multiplicadas. Então, quando tu tá fazendo uma propaganda ali, é meio como se fosse um vendedor que ele tá se multiplicando, ele tá batendo de porta em porta ali. Aliás, em vez de bater de porta em porta, ele aparece ali no Facebook, no Instagram, aparece aqui, como tu, tu falou aqui. Uhum. Aqui tu foi meio que um vendedor e tu se multiplicou para várias pessoas que estão vendo a gente aqui agora. E daí, copy é o que esse vendedor iria falar e daí se for um, um vendedor bom né ele vai ter vai falar coisas boas vai vender muito e daí o fato dele conseguir vender para várias pessoas ao mesmo tempo faz com que tu ganhe muito dinheiro é o discurso de venda sim é é basicamente aquilo que tu vai falar que vai convencer a pessoa a comprar isso daí é uma ciência e daí se tu fizer isso de uma maneira muito boa tu pode escrever um, uma cópia que se diz e colocar isso aí na internet as pessoas vão ver isso daí e a princípio se for bom né tu vai conseguir vender e vai ganhar muito dinheiro e daí é uma habilidade que é, cara, extremamente lucrativa. Eu gostei muito. Mudou completamente minha vida essa habilidade. Hoje em dia eu acredito que se eu perder tudo e tu me der, sei lá, um giz, um guardanapo, eu escrevo umas besteiras ali, mostro para alguém e a pessoa me dá dinheiro. Então é meio que uma segurança, assim, muito interessante. Então é uma habilidade que, sem dúvida alguma, eu. É, talvez eu passe pros meus filhos, assim, então tão importante que eu acredito que é. Mais ou menos isso. Como é que é o modelo de negócio? Tu escreve um uma venda e tu vende para alguém isso? Não. É, copywriting é tu escrever uma mensagem que vai converter as pessoas. Então, por exemplo, aqui nesse, nesse negócio aí, ó, VIP Promotora. Uhum. Tem uma hashtag ali escrito FGTS AnaVIP é e depois tem um QR Code. E daí a gente tá querendo então, qual que é o objetivo de, desse negócio aí, né? A gente quer fazer com que a pessoa mire no QR Code e alguém, é, sei lá, compre aí o, o crédito não, não uhum. muito bem qualquer oferta. Mas o objetivo disso aqui é, é fazer a pessoa clicar nesse, é, ver o, o celular pra isso aqui e daí fazer automação. Daí ele tá escrito FGTS na VIP. O que isso quer dizer, sabe? Aí, tipo, sem querer falar mal do pessoal da VIP, mas eu acho que isso não tá bom. Aí eu, eu falaria uma coisa muito mais simples, que é, por exemplo, você precisa de crédito? Clique abaixo. Isso daí seria uma coisa muito mais clara, muito mais simples e a conversão vai ser muito maior. E aí, se tu é um anunciante, eles estão provavelmente pagando pra tá aqui, né, de alguma uhum. maneira, e eles pagam, sei lá, X reais. Desses X reais que pagou aqui, tantas pessoas vão pegar e vão clicar ali e vai ter uma conversão. Sei lá, vamos chutar, tá? talvez seja 10 reais por cada pessoa que, que, vendo, que aperta o QR Code. Se ele melhorasse essa cópia aí, criasse uma coisa mais persuasiva, mais pessoas iriam clicar e daí ele iria ganhar mais, mais clientes por gastando aquele valor menos. de anúncio, é, gastando uhum. menos. E assim, ó, é, e esse jogo aqui é um jogo de eficiência. Então esse cara que botou esse negócio aí, ele pagou uma grana para vocês e ele espera que vai ter um resultado com as pessoas clicando no QR Code. E aí, se der resultado, ele vai botar mais dinheiro aqui. Aí, a princípio, se eles tão, continuam, continuam anunciando aqui é porque tá dando bom. Uhum. É, porém, se isso aí fosse horrível, se fosse uma merda, imagina que não tem um QR Code aí, tá? Imagina que tu dificulta esse CTA, CTA o Call to Action, que é a chamada pra ação. Imagina que tu deixa bem difícil, tu fala assim, cara, não é mais QR Code, agora tu tem que ir lá no correio e mandar uma carta pra mim. Aí a conversão ia ser muito inferior, porque tu vai colocar, ah. muito, tu vai colocar um atrito muito maior. E aí, o fato de tu ter colocado um QR Code já facilita, entendeu? Aí é... É, Essa arte até, daí só pra te falar pra uhum. ver se isso faz sentido. Essa arte é tipo a arte padrão deles que eles mandaram pra gente deixar aqui, porque deve aparecer na TV de vez em quando. Mas se tu olhar lá, ó, tem um Antecipio seu FGTS e o QR Code. Tá vendo? Ah, tá bom. Aquilo faz sentido. É, melhorou um pouquinho assim. <laughs> tem, tem maneiras de melhorar, sim, daria para deixar mais específico, daria uhum. para aumentar a quantidade de prova. Tem, tem várias técnicas que tu usa que fazem com que o negócio seja lucrativo, sabe? E assim, é, aqui eles estão investindo aqui nesse podcast, mas se tu investir numa mídia paga, como Facebook, Google, YouTube, sei lá, qualquer coisa, aí é bem claro o retorno. Se tu botar 10 reais de anúncio no Facebook pra uma página de vendas, tu, tu quer ter um retorno que seja maior do que 10 reais. Sim. E aí se a tua for boa, tu pode ter 20, 30, 40, 100 reais, se a copa for ruim, não tem. E o bom é que tu consegue testar, né? Tu pode colocar uma cópia de uma forma, daqui a um tempo tu coloca de uma outra o mesmo produto, talvez a mesma imagem ali. Mas daí tu consegue ver qual converte mais, né? Sem dúvida. E, na verdade, é, a diferença ela é lá água para vinho. Tem, Já teve campanhas assim que eu trabalhei que, sei lá, é, eu, eu quando eu comecei minha carreira no marketing digital, eu era afiliado. Então, eu ia lá no, na, na KiwiFi. Uhum. Vocês conhecem a KiwiFi? Uhum. Tá. Eu conheço o do podcast. É? A Hotmart tu conhece, é, Conheço. Tá, mas é que agora eu sou inimigo da Hotmart. Tá? É, não usem Hotmart, pessoal, usem QI. Aí, é, quando eu era afiliado, né, eu peguei um produto lá, daí geralmente o dono do produto, ele te dá a, a página de vendas, e fala, olha, isso aqui funciona. Se tu pegar essa página aqui, tu botar no Facebook, apertar o botão, tu vai ganhar dinheiro, tu vai gastar ali, sei lá, 50 reais e vender 100, 70. Aí, é, quando eu comecei, né, eu via isso, eu falava, cara, isso aqui é muito ruim, eu consigo fazer muito melhor. E daí eu comecei tendo sucesso no digital pegando ofertas que estavam lá disponíveis para afiliação, reescrevendo elas, deixando a cópia melhor, superior. E daí eu botava dinheiro ali e saía muito mais dinheiro do outro lado. Então, sem uhum. dúvida alguma, dá para testar, deve testar. E na verdade, esse é o legal, entendeu? É tu testar e tu ver o que, que funciona. É, porque marketing direto, que geralmente é onde a cópia é mais importante, é muito diferente de branding. Branding, tu gasta dinheiro ali e sei lá, seja o que Deus quiser. Uhum. A Coca-Cola põe dinheiro na TV e aí cruza o dedo assim, e reza para Deus, Deus. Me, ali, me dá clientes, mas eles não sabem o que tá acontecendo. Eles não conseguem metrificar. Quando trabalha com marketing direto, é tudo metrificado. Então, tu sabe que se tu gastar um real, dois reais, tem que voltar três, quatro do outro lado. Se não voltar, tu pausa a campanha. Boa. E aí, cópia é basicamente a mensagem que faz isso acontecer. Essa mágica aí, sabe? É interessante, uhum. né? é legal. E como é que tu se desenvolveu nesse mercado? Assim, Tu aprendeu isso sozinho? Tem algum caminho que a galera aprende? Ou é tentativa e erro mesmo? Cara, é, é muito mais fácil do que as pessoas acreditam mas desculpa é muito mais simples tá não é fácil porque é diferente né se eu falar para ti assim Will é, coloca uma pedra nas suas costas e vai até a, até o centro da Felipe Schmidt lá um, sei lá uma pedra de 100 quilos uhum. é difícil tá ligado mas é simples aí tipo não, não, é, não é impossível sim, tá ligado não, é, não é sei lá não é tu criar um foguete é tipo cara põe a pedra nas costas e se manda e aí o empreendedorismo ele é muito isso é tu é, é, é simples mas é difícil E cada pessoa tem uma taxa de sucesso e aí se tu fizer várias várias vezes é, a, ou alguma coisa, essa tua taxa de sucesso ela vai tender para 100%. Então, por exemplo, sei lá, vamos dizer que tu é um cara, tu é um imbecil, tu é um retardado. Tu, tu é burro, mano. Como tem muitos, tá? Muitos empreendedores são burros, eles não sabem o que estão fazendo. E a tua taxa de sucesso é 10%. Então, de cada 10 e 10 que tu fizer, uma vai dar certo. O tá. que, que tu faz? Faz 10 negócios. Um deles vai dar certo. E daí, é, eu, eu comecei assim, na, na base de, de fazer coisas simples e tentando várias coisas. E daí, eu, eu comecei. É, uma agência de vídeos animados. Tá. Daí, ah, eu fiz um monte de coisa ali tal. Mas não é <laughs> difícil, tá? E o caminho que eu peguei foi o mais simples: é só colocar ali na internet mesmo, cara. Como ganhar dinheiro na internet. Aliás, como que eu fiz, né? É, hoje em dia, ainda, enfim, o pessoal pode fazer isso. Mas, é, uns oito anos atrás, mais ou menos, eu coloquei lá na internet como ganhar dinheiro. E daí eu comecei a seguir o fio ali. Daí eu caí no lançamento de um cara, que era um australiano. Que ele falava que eu, que eu podia criar um negócio online e tal. E eu queria uhum. fazer o que eu falei que o moleque ali estava fazendo, de, de viajar, sabe? Sim, sim. Aquilo, é Curtia, Curtia a vida. <laughs> e eu falei, cara, eu vou ir pro vou Essa parada aqui do digital parece muito interessante porque eu consigo ganhar dinheiro, consigo trabalhar de casa. Eu não entendia nada sobre escala, sobre negócios, mas eu comecei basicamente assim. Aí é, o que eu indico para as pessoas é muito fazer mentoria tentar comprar a experiência de alguém que já passou por aquilo ali, porque aquela pessoa vai te dar. O passo a passo, sabe? Mas aí depende do teu caso. Se tu tem mais tempo, aliás, tu pode pagar de duas maneiras. ou tu paga com tempo, ou tu paga com paga dinheiro. Com dinheiro. É. E daí, se tu tem mais tempo do que dinheiro, tu vai pagar com tempo. Se tu tem mais dinheiro do que tempo, aí tu paga com dinheiro. Eu tenho um primo, que é o Samuel, que ele tá. querendo entrar no digital agora. E cara, o moleque tem 15 anos ali, ele tá ali enchendo saco ali no WhatsApp todo dia ali, ou oh, como é que eu faço tal coisa e tal? E daí eu acredito que ele vai ganhar grana, porque ele tá nisso, sabe? Ele tem 15 anos. Uhum. Mesmo, se ele for, mesmo se ele for um imbecil, mesmo se ele for um retardado, mesmo assim, cara, mesmo se a chance dele for 5%, <laughs> até os 20, ele vai fazer uns 20 negócios, entendeu? Uhum. Não tem como não fazer. Ele tem muito tempo pra É, ele tem, tem uhum. muito tempo pra fazer merda, e eventualmente uma dessas merdas que ele fizer não vai ser merda, vai ser uma coisa boa, e vai ganhar muito dinheiro. Sim. Boa. É. Tudo... Fala, fala Não, não, o teu começo, então, foi... para quem tá entrando no, no, no digital, então, foi sendo filiado. Foi sendo afiliado. Foi a primeira experiência, assim. É, assim, ó, essa história aí, cara, tu, essa pergunta, ela acreditava? pode ficar muito longa, uh -huh. como ela pode ficar muito curta também, entendeu? <laughs> aí, se tu quiser, eu te conto a história inteira aqui, mano. Só que aí é coisa para falar para caralho, assim, entendeu? Ou se tu quiser, sei lá, vocês guiam aí. Mas o que eu comecei. Vai é que a gente vai te interrompendo aí. É, então, vou contar a história longa, então, tá? Tava lá na UFSC, daí tinha aquela parada de Braftec, né? Que eu não sei se tem isso aí, a administração que vocês fizeram, mas na mecânica tem de tu poder fazer intercâmbios e tal. E daí, uhum. geralmente, o pessoal ou faz aula de alemão para ir pra Alemanha, né? Obviamente. Ou o pessoal faz francês. E aí, cara, eu era o mais burrinho ali e tal. E eu vi que os espertos faziam alemão. Daí eu falei, cara, eu vou fazer francês. E aí a chance de eu ir é maior, entendeu? Eu sei que ele meteu. <laughs> Pô, daí atrás do esperto e fui no alemão. Não, não mano. Não. Eu reconheci o problema. Mano, na primeira prova de, da UFSS, que eu tirei 0,5 de cálculo, entendeu? Eu cheguei lá me achando brabo, não. Daí eu, o professor lá e pau, sei na boca o André meu sócio. Acho que deve ter tirado 10, cara. Ou 9, sei lá. Que bicho, ele é um gênio, né? Aí, cara, daí eu tava querendo ir para fora, né? Eu tinha, tinha essa meta. Curiosamente, quando eu quis ir para fora, teve o Ciências Sem Fronteiras. E daí facilitou muito, porque daí era uma zoeira, todo mundo ia. Uhum. E aí lá na França, eu percebi assim, cara, se eu ficar aqui fazendo o que eu, tava, o que eu tô fazendo, que era é basicamente merda, sair de quinta a domingo ali, o pau pegando, entendeu? Indo atrás das mulheres ali e tal. Se eu ficar fazendo isso aqui, eu vou voltar para o Brasil, e eu vou ter que ir pro interior de São Paulo. Trabalhar no emprego mais ou menos ali, sabe? Ganhar uns 5 conto E tipo, já tá muito top assim pro nível do Brasil uhum. Só que eu queria muito mais que isso Eu queria poder, sei lá, comprar um Porsche entendeu? Fazer, fazer umas paradas assim E daí eu comecei a pensar, cara, o que, que eu posso fazer? E eu não sabia o que fazer, mas eu tinha um, uma ideia é, Que eu queria viver mais do que eu já tava vivendo Então a experiência do intercâmbio foi uma coisa muito interessante para mim E daí eu pensei, como que eu posso viver mais disso? Como que eu posso é, viajar mais? E aí que eu tive a ideia de criar um negócio online na internet. Aí eu ditei como ganhar dinheiro na internet. Aí eu caí no lançamento do australiano, lançamento aí, pra quem não sabe... E parece muito mentira, pô. Por quê, pô? Porque o cara vai ter como ganhar dinheiro na internet? Ah, consegui, tá ligado? Mas a galera consegue, pô, a galera consegue. Tem muito golpe na internet, tá? Vários. Mas tem muita coisa que é real também, sabe? Eu tenho vários amigos, assim, que tem cursos extremamente legítimos e que a parada dá certo. E, e, e depoimentos incríveis, tá? Tem até uma, uma mulher que, que ela foi no meu podcast aí recentemente, Eduardo. Ela é mãe, tá? Cara, ela é mãe. Ela tem, sei lá, 35, não sei. E E ela tá faturando 100 mil por dia. Com o pro, é, com o por, de dia. Dela, por dia. Nossa, bastante. Hein? Que merda, mano. Acho que eu nem poderia falar isso, mas que talvez o pessoal da digital não vai ver isso aqui. <laughs> mas, cara, ela acertou um produto ali, entendeu? Aí ela um tráfego direto, gasta 30 conto, 40 conto no Facebook por dia, volta 100 e porra. E ela é mãe, mano. Ela tem, ela tem muito menos tempo do que muita gente aí que fica chorando e falando: ah, é foda, não vai se fuder, vai trabalhar, porra, tá ligado? Aí eu, eu fico muito irritado com isso. Aliás, eu fico irritado, mas é, é que a galera é. sei lá, tem um vitimismo muito grande, entendeu? Sim. E... Mas eu acho que tem também um bloqueio com a internet, porque querendo ou não, a internet é muito nova. É de 2000. Então assim. Quem já tinha seus 20 anos ali em 2000 tem uma dificuldade um pouco maior, né? Tem, claro, tem. talvez ela seja uma exceção à regra. É. Não não uma exceção muito fora da curva, mas ela é um ponto fora da curva. Não. Ela, né? ela é um ponto extremamente fora da curva. Por isso que ela tá sendo citada aqui, entendeu? Uh -huh. Eu não vou ficar falando o nome das pessoas <laughs> lateralmente, não. <laughs> <Sim. mano. risos> ela é uma pessoa que é extremamente fora da curva, mas. É, é quem prova que dá, digamos assim. É, ela é a Sim, prova né? que dá, e assim, da mesma maneira como ela é fora da curva, sem k por dia. Tem vários nego fazendo, sei lá, um K por dia, dois, três. Que já é coisa pra caralho, Sim. que é absurdo, então. Já, já tipo já muda a vida completamente uhum. da pessoa. E aí, cara, daí eu botei lá, como guia de internet, caí, caí no lançamento do australiano. Aí o australiano falava que, pô, olha só que massa, tu pode criar um negócio online e, e ter uma vida de... A promessa dele é muito boa, uma vida de diversão, liberdade e aventura. Era tudo que, procurando. Era que eu tava procurando. <laughs> o cara falou exatamente o que ele queria ouvir. Sim. É, então, a cópia dele era é muito boa. Uhum. E daí eu falei, cara, vou comprar o um curso desse cara. E eu tava economizando grana lá pra fazer alguma coisa. Porque quando eu percebi que eu queria criar um negócio online, eu pensei, eu pensei pô, vou precisar de dinheiro. E aí ao invés de ficar torrando grana com festa e tal, eu comecei a economizar a grana que o governo me dava. Pra daí guardar e eventualmente comprar uma parada. Aí quando ele fez o lançamento e mostrou o curso, era tipo 7 mil dólares australianos. E daí eu falei, mano. Como assim, tá ligado? O um carro aqui é parado. <laughs> aí eu não comprei. E daí eu esperei um pouco. Alguém pirateou o curso, botou em, em, em sites piratas aí. Daí eu fui lá, em tem um site pirata. Baixei o curso. Então, tipo, olha a barreira de entrada, mano. É, é, o pessoal até. No mercado, se eles verem esse podcast, vão me matar. E eu estar tá recomendando sites piratas. Mas, tipo, é, é possível, entendeu? Uhum. Tem cursos. Aliás, o primeiro, sei lá, o primeiro milhão que eu fiz na internet, mano, eu nunca comprei um curso. É, é tu, tu colocar no site ali, ah. Como ganhar na internet? Vai num site de curso Facebook Ads, baixa a parada, faz, mano. É de boa, não é impossível, tá ligado? Se tu fizer 10 cursos, tu vai, tu vai saber alguma coisa. Aí peguei. Pô, tô quebrando todo o teu... Eu tudo certo. Aí é baixei o curso do no bar... cara. É... Dois é... Igual esse aqui, ali, não, pode ficar tranquilo que não vai quebrar. Qualquer coisa eu paro. <laughs> Aí eu baixei o curso do cara e ele falava que. Ele explicava os modelos de negócio lá. Ele falava que um deles era tu ser. Criar uma agência de, de, de vídeos online e tal, fazer serviços Mas ele falou uma coisa que, que me pegou assim, que ele disse Olha, a coisa mais importante, o 80-20 aqui do negócio a, a alavanca que tu puxa que realmente dá resultado é copywriting E daí ele falou assim, copywriting é, alavan é, é a coisa que faz a caixa registradora cantar e daí eu falei, cara, interessante, então se isso aqui é o principal, eu vou aprender isso aqui e comecei a estudar, e cara, graças a Deus que eu, que eu conheci esse cara e que ele me colocou no caminho correto da parada. Porque se eu tivesse estudado copy pelo que o pessoal fala no Brasil, eu tava fudido. Fudido, fudido, fudido. As referências de copy que, que vocês veem no Instagram aí, que tem milhares de seguidores, não sabe porra nenhuma, a grande maioria. Eles são pessoas que vivem de vender copy, mas eles não praticam copy de fato com marketing direto. As pessoas que praticam copy de fato com marketing direto, elas não aparecem porque elas têm medo de ser copiadas. De alguém lá e... porque é copy, é só, tipo uhum. um texto, entendeu? É tu ctrl-c, ctrl-v, põe ali a mesma página, para o botão Tu pode roubar a campanha do cara e, e fazer grana, isso acontece muito é, até um dos problemas principais do VTurb, que é o plágio Mas aí beleza, é, Aprendi... ele falou para fazer copy, daí eu falei, cara, eu vou estudar essa porra aqui Daí ele recomendou uns autores lá, comecei a estudar, a estudar, a estudar, a estudar um de atrás, já pegar o celular aí pra tu baixar um curso de cop. Não, não. Já vai fazer o segredo aí do. Como ficar melhorado? Vai escrever agora pergunta? É, não, aí eu vou ganhar mais uma já. Não, vou ganhar meu um milhão já daqui a pouquinho. E é. assim, cara, eu peguei, eu comecei a estudar cop. Tá, mas que... se os caras. Daí vamos lá, só. Se a galera que ensina cop ensina cop errado, como é que a gente aprende aprender cop certo, por exemplo? A gente, quem estiver assistindo, enfim, quem quer aprender a fazer copy. Cara, eu diria que, que essas pessoas que elas ensinam. Aliás, assim ó, pra ti é ok, porque todo negócio ele tem ali uma coisa que é 80-20. Tu entende quando eu falo 80-20? Uhum. É que eu quero explicar para o pro pessoal de casa. Acho que é legal explicar. É, uhum. é tipo assim ó: 80-20 é o princípio de Pareto, o Pareto ele era um, um cara lá da Itália. Que ele viu que nas plantinhas dele ali, cara, 20% das plantas davam a grande maioria das flores. Ele falou: pô, em vez de eu ficar regando todas as flores e gastar um tempão, eu posso regar só essas aqui, as principais, e ter muito mais flores. E daí, em vez de gastar um tempão fodido regando tudo, ele cortou as ruins e começou a regar só as boas, e conseguiu ter muito mais, uhum. mais flores ali. E daí, cada negócio tem uma alavanca, um 80-20, é a coisa que tu puxa que realmente dá resultado. É que é o 20% de esforço e 80% de retorno, né? Exatamente. Claro. Aí, qual que é o teu aqui? O teu aqui, provavelmente, é isso aí que a gente tá fazendo. É a qualidade do convidado, sou eu, uhum. e a qualidade do entrevistador. Todo o resto aqui, cara, tu pode botar um microfone mais zoadinho, não vai fazer tanta diferença. Faz diferença? Faz. Pode botar uma imagem um pouco mais zoadinha, faz diferença? Faz. Mas, se tu botar aqui, sei lá, o Elon Musk, tu pode gravar com o meu celular que eu estava usando aí até agora, <laughs> que, que vai dar bom, porque é o Elon Sim. Musk, tá ligado? Ao mesmo tempo tu pode botar o melhor equipamento do mundo aqui, se tu ficar falando sozinho, é, sei lá, com esse negócio aqui, tu, tu não vai, tipo, dar tão certo, entendeu? Sim. Então, é, a coisa mais importante ali é o que tu tem que focar. E daí, na grande maioria dos negócios, a copy ela não é a coisa mais importante, porque não são negócios que vivem disso. Então pra esses caras aqui a copy não é a parada mais importante, eles uhum. são um pouco fudendo. Eles colocam o um negócio aí, fazem o um brand, contratam o um moleque ali, nem sabem o que estão fazendo, acham que é legal. E, e dá certo, entendeu? Porque eles estão com essa abordagem de, de, de branding, de, de só mostrar a cara, e, e o orientamento deles é o produto ser bom. Uhum. Se, se o teu produto, ele não tem um diferencial muito claro, aí tu precisa ter uma copy muito boa para vender ele. E daí, é por isso que assim, se tu quer aprender copy tu, e tu é uma pessoa do mercado normal, cara, sei lá, faz qualquer curso aí, aprende o básico de, é, sei lá o que é um benefício, o que, que é uma, uma funcionalidade, qual que é a diferença deles, como escrever uma carta de venda. Só o básico já, já vai ser ok para ti e mesmo assim não vai ser talvez aquilo que tu realmente tem que fazer em primeiro lugar. Uhum. Então, tipo aqui, em vez de tu focar em, em melhorar a cópia do teu podcast, eu acho que tu teria que focar em, em melhorar a qualidade dos teus convidados e a tua qualidade de entrevista, porque isso 80 é 80-20 negócio. Sim. Já em marketing direto, que é o que eu faço, cópia é 80-20. Por isso que o cara, o ele falou para mim, cópia é o que faz a caixa registradora cantar. E consequentemente eu fui aprender 80-20 da parada. <coughs> Mas cada negócio tem seu 80-20. No VTube não é copy. a VTube é, não tem uma linha de copy sendo veiculada. 80-20 do VTube é o produto. É, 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 é o produto gerar a divulgação orgânica. É boca a boca. E aí, quanto mais o produto é bom, mais boca a boca tem, mais ele cresce. Já na Neolife, não. Na, na Neolife, copy é 80-20, porque não tem boca a boca. É tráfego ali, copy, pau pegando, então investindo ali dezenas de, de, de milhares de reais por dia para voltar bem mais que isso. E se a copy for ruim, não dá bom. Se a copy for boa, dá bom pra caralho. Entendeu? Uhum. Então, é, é basicamente tem entender qual que é a alavanca mais importante do teu negócio. Aí, o pessoal que tá em casa, qualquer coisa serve. Se tu trabalha com marketing direto, provavelmente eles devem saber né, que copia é a parada mais importante. E daí eles já devem saber como aprender copy em primeiro lugar, sabe? Uhum. Aí, se tu não trabalha, qualquer coisa vai servir para ti, eu acho. Mas o que realmente deve fazer é encontrar o 30-20 do negócio. É isso que é importante. Sacou? É que é o que vai. Exatamente o que tu falou, né? Que é o que vai fazer o teu bolso. É, vai entrar dinheiro no bolso, que no caso ali do australiano ele falou da COP porque ele era um vendedor de curso, né? No caso é, porque o que ele estava ensinando, o método dele ali era sobre é, era coisas que iam usar e muito. Então uhum. ele, ele ensinava a fazer serviços, a como criar uma agência online, como criar um site. É, aliás, uma agência de web design, uma agência de infográficos. Então, que, querendo ou não, são coisas que tem muita concorrência, muito comum. É, então tem que vender melhor do que os outros, na verdade. Exatamente, é. era essa variável aí. Uhum. Aí, quer dizer que eu volte a história ou não? Deixa eu só, para tipo, fazer mais uma pergunta pra não aproveitar é pra complementar. Mano, guia o podcast, tá? Sim. Pode <laughs> deixar. Porque senão eu vou ficar falando. Mas a venda, da... mas nesse sentido, assim, tipo, não necessariamente com copy, pode ser de uma outra forma, assim. Tu julga que a venda é a parada mais importante do, do business, assim, independente do caso? Tipo, tu falou ah, qual que é o 80-20 do teu negócio? Mas muita gente que vem aqui, que eu sempre, e vários podcasts grandes, que vai os gurus famosos aí do empreendedorismo, sempre falam, cara, venda em primeiro lugar, venda, venda, venda. Não sei se tu considera que todo negócio 80-20 seria venda. Cara. Hum... Vou botar na roubada aí pra tu pensar um pouquinho. É, assim, ó. Depende o que tu quer dizer com vendas. Se é ter um processo de vendas muito, muito bom, assim, ter ótimos vendedores, eu acredito que não. Porque existem outras maneiras de tu gerar receita. Vai ter que ter venda. Só que tu não precisa fazer a pessoa passar pelo processo de vendas. Porque... O que é a venda? A venda é uma troca de valor Eu uhum. falar assim, cara, tu, tu me dá A coisa X pela coisa Y Se a gente for analisar qual que é O 80-20 da venda, o core mesmo A coisa que realmente importa é a oferta Eu posso ter um puta vendedor Um puta vendedor Mas se esse vendedor aí for vender gelo pra esquimó, Vai ser muito difícil pro esquimó comprar o gelo Ele pode fazer vários Não, mas esse gelo aqui é um gelo diferente, tá? Mas o cara fala, mano, olha aqui em minha volta, cara Tem muito gelo aqui Então o 80-20 é a oferta é, se eu falar pra ti assim, mano, me faz um PIX aí de 10 mil, que amanhã eu te faço um PIX de 20 mil. Se tu acreditar nisso, se tu realmente acreditar nisso, se eu, se eu te convencer disso, tu faria, porque tu não é burro. Sim. vai falar, cara, eu tô dando 10k de valor, vou receber 20k. É, então, se a oferta for suficientemente boa... Não precisa ter um processo de vendas absurdo, entendeu? Mas ainda, obviamente, tem que ter venda. Não, não existe receita sem ter sim. venda, entendeu? Tanto que os golpistas ganham uma grana absurda com isso aí. É exatamente isso aí que tu falou, né? É. Passa um pique de 200, amanhã tu ganha <laughs> mil. É, tem, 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 várias, tem várias... É, tem isso daí, sim. sim. Mas o, o segredo, cara, é pra tu não ter vendas, é tu ter uma oferta que ela é, é, tem um valor percebido extremamente alto. A oferta é que tá no, no core do negócio. Isso é uma coisa que a gente não inventou. Isso não é uma coisa que, que os humanos inventaram. Tipo, ó... Vendas, ofertas, é uma coisa que vem da natureza. Se tu, for, se tu for, sei lá, vai pra África aí, tu vai ver que os animais se ajudam. Uhum. Cada um faz uma parada. Antigamente lá, sei lá, a primeira venda que aconteceu, provavelmente foi um cara que chegou com um pedaço de carne ali e falou: Deixa eu cozinhar aqui a minha carne na tua fogueira, que daí é, eu te dou um pedaço da minha carne. O cara falou: Não, beleza, fechou. Então é troca de valor. Então o segredo é tu criar algo que tenha muito valor, e quanto mais valor esse negócio tem, mais tu consegue cobrar. E daí, quanto mais, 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 mais tu vai crescendo o valor, mais a tua oferta fica atraente e mais pessoas vão querer transacionar contigo. Uhum. Então, esse celular aqui, por exemplo, que tu tava zoando ali. Se eu te vender ele por 10 mil reais, tu não vai querer comprar. Se eu te vender ele por, sei lá, 10 reais, talvez tu compre. Eu só troquei a percepção de valor. Uhum. E o legal do Vtub, por exemplo, que é um software, é que eu faço uma coisa uma vez só, eu codo ali, eu aumento o valor do produto e pronto, tá ali. Porque eu codei. Eu, eu fiz um código ali e tá ali, entendeu? O sistema. E aí, eu aumentei o valor. E daí eu faço mais, e mais, e mais, e mais. E mais. E aí, eu vou criando valor em cima de valor, em cima de valor, em cima de valor. É 1% em cima de 1%. E é por isso que as empresas de tecnologia são as empresas mais valiosas do mundo. Sim. Tirando a sal de lá, aquele negócio lá de petróleo lá da Arábia da Saudita. E é, parece que a Louis Vuitton agora entrou no top 10, pô, fiquei de cara. Não, é. Esses caras aí, eles ganham <laughs> muita é. grana na marca de luxo. É. Mas as empresas de tecnologia, elas estão voando muito por causa disso, Sim. entendeu? É, é valor em cima de valor em cima de valor. E daí, é. Eu diria que o 80-20 é a oferta. Se tiver uma oferta muito boa, não precisa de vendas. Uhum. O Peter Drucker, né? Ele fala que o trabalho do marketing é fazer com que a venda... Dia, né? <laughs> Já veio até uma nostalgia, né? <laughs> ah, estuda esse cara aí na faculdade? Sim. Uhum. Ah, interessante, mano. Esse moleque, ele fala, né? Que o trabalho do marketing é deixar a venda ser superflua, assim. É facilitar extremamente a parada. Uhum. E, de fato, se tu tiver um marketing muito bom, que tu cria a percepção de valor muito alta... Aí tu consegue fazer um que não tenha venda, porque a pessoa vai querer comprar a tua parada. Só e... pelo fato de tu mudar. E o doido, mano, é que cópia é isso. Copia é tu aumentar a percepção de valor da parada. para que a venda fique ridiculamente fácil. Fala ah, aí. entendi. Tu joga produto, o valor do produto lá em cima. Tu faz com que a percepção da pessoa seja alta. Muitas vezes não é. Muitas vezes é a percepção, entendeu? Aham. Uhum. Tipo assim, essa caneca, ela vale, sei lá, eu quanto que a gente pagou, 40 reais, 50 reais. Uhum. Só que você fala assim, ah, essa caneca aqui esteve comigo em 200 episódios do podcast, não sei o que, inventa uma historinha, já fulano já bebeu dessa caneca, pode ser que alguém pague mais do que 50 reais. Aumenta o valor percebido, né? Aham. Uhum. Se tu fala, sei lá, vamos dizer que o, o Will ali é fã do Cantor X, tu fala, cara, essa caneca aqui era a caneca do Cantor X. Ele vai querer, talvez, comprar, sabe? A caneca favorita do, do, lá, do Zezinho. Uhum. Aí tu aumenta o valor percebido, consequentemente ele vai querer pagar mais. Isso vale também para produtos complexos? Por exemplo, é, sei lá, alguém que tá vendendo um produto hospitalar. Tu claro. acha que a COP também ela, ela funciona assim? Quanto maior o ticket, é, ma, ma, mais o processo de vendas ele tem que existir. Então, se tu tá vendendo um negócio que é, sei lá, um real, tu não precisa ter, tanto, não precisa ter tanta venda. As pessoas compram de maneira mais fácil. Mas se você tá vendendo uma coisa de 10 mil reais, fica muito mais difícil tu vender. Geralmente vai ter que ter alguma pessoa para conversar com, com, com a pessoa que quer comprar, para passar ela por esse processo de vendas. Mas ainda é um processo de vendas, ainda é a mesma coisa. Então a verdade é que não muda é tanto processo assim. É mais longo, né? É um processo mais longo. Então, mas teria como fazer a cópia, a perce perce percepção de valor, para aumentar também, nesse sentido? Ajudaria? Claro. Tipo, sem dúvida. Os dois não são. Exclusivos assim, não, não. Um exemplo que eu posso te dar: na, quando eu fazia faculdade de mecânica, tinha um rapaz lá que era o. acho que era Rafael Botos, uma coisa assim, que ele tinha a Velly Laser, que é uma empresa que tava ali na palhoça. eu lembro que eu via ele e falei, cara, esse bicho é empreendedor, eu quero ser também tal. Ele dava palestra lá, lá na UFSC pro, pro, pros alunos, né? Uhum. E aí ele tava explicando que um cara foi comprar dele, o um negócio, e ele, falou, e, e ele falou: olha, mas o chinês é muito mais barato. E daí ele disse, olha, mas o meu não é igual ao chinês, o meu é, é muito melhor O da China é como se fosse um HB20, o meu é um Azeira, sei lá uhum. Não sei como é que é o nome do carro direito, mas acho que é isso aí E olha só como me marcou essa parada, tá ligado? bota deve ter um, sei lá, uns, sei uns oito anos Não, mais que isso, pô Uns dez anos Uns dez anos, pô, porque é ele um... falou isso daí Puta, velho <laughs> e, e, tá, e ficou na minha cabeça porque hoje eu, eu entendi o que ele fez Ele desqualificou um, um, um concorrente para vender a própria solução É cópia aquilo ali e era uma venda de milhares de reais, era uma máquina de usinagem, tá ligado? Um bagulho gigante assim, que vai ter um laser ali para fazer essas paradas aí de de engravar assim, sei lá, esqueci o nome, mas passar o laser ali e colocar a tua marca em metal, sabe? Obrigado. Então sim, né, sem dúvida alguma funciona. Ô João, Oi. nessa história de tu tipo, passar uma percepção pro cliente maior do que o produto do que o teu produto realmente vale Tu já sentiu em algum momento que tu tava enganando as pessoas que compravam produto de ti? Tipo, tu sentiu uma culpa, sei lá? Cara, pra caralho. <laughs> é, não, sem dúvida. É, o mercado digital é muito agressivo. E daí acontece isso, de, das pessoas que querem mensagens que são absurdas e tal. É, então, sem dúvida alguma, tá? Só que o teu limite ético, a real é que ele vai descendo. Conforme tu vai ganhando mais grana, entendeu? Aí tu pensa, caralho, isso aqui dá dinheiro. Aí tu, ah, vou fazer mais, mais e mais. Mas é, eu, eu considero que o meu diferencial... Foi não fazer isso, entendeu? Não, não enganar, mas sinto é, encontrar produtos que têm um alto elemento de, de prova. Uhum. É, não, a, a palavra não é qualidade, tá? A palavra é elemento de prova. Porque o produto ainda pode ser a mesma coisa do que outros, só que eu posso apresentar o elemento de prova pra pessoa, e ao, e ao apresentar o elemento de prova, a pessoa pode querer comprar o meu produto, mesmo que seja um produto igual a todos. O que, que seria o elemento de prova? O elemento de prova é uma coisa que comprova que o produto ele é melhor, ele é diferente, ele é superior. Mas isso é uma coisa que é apenas em nível de marketing, não em nível de produto. Deixa eu te dar um exemplo, tá? Tu falou que tem a cerveja aí do... do a Lupe. Lupe, né? Uhum. Beleza. É, essa cerveja aí, eu posso chegar e falar assim pra ti, cara, é, essa Lupe aqui, ela é muito boa. Ela é uma cerveja que ela é triplamente filtrada e por isso que ela é muito top. É, Compra aqui tá, e tal, prova aqui que tu vai gostar. Ela é triplamente filtrada. Não é que as outras não são. Sei lá, a escola aí, não sei se pode falar o nome das coisas, pode. mas. Qualquer outra outra cerveja, pode ser que seja também. Mas o fato de eu falar isso, eu trazer isso para consciência das pessoas, faz com que essa aqui seja mais única. Então só o fato de eu pegar e, e eu. É... Explicar para a pessoa o porquê daquilo ali, como que aquilo ali funciona, faz com que o meu produto tenha maior valor percebido, porque ela vê que o meu é triplamente filtrado e ela não acredita que o outro é, apesar de ser, pode ser a mesma coisa, entendeu? Uhum. O primeiro produto que eu fiz de colágeno, por exemplo, ele era assim, ele era um produto que era o mesmo colágeno que todo mundo, só que eu falei, cara, esse produto aqui é um colágeno que é exclusivo para a tua pele, ele vai, ele vai, tu vai tomar aqui, tu vai rejuvenescer e tal, e ele funciona para a pele. E daí, galera, caralho, que top! Não que os outros não são, os outros são também, mas não tinha ninguém falando isso. Então é outro game, entendeu? Uma coisa de marketing. Uhum. Mas, sem dúvida alguma, tu, conforme tu vai crescendo, tu, sei lá, cara, teve um dia que eu que eu, que eu fui vender um produto que eu era afiliado, tá? Daí, ô, oh, bati no microfone de novo, aí, <laughs> aí tava vendendo lá o produto e tal, daí eu vi, cara, esse produto aqui é uma cápsula que ele fala que tem 0,5 gramas de colágeno. E daí eu e meu sócio na época, a gente falou, mano, isso aqui, será que funciona essa parada, tá ligado? Daí eu mandei mensagem lá pro cara e daí ele falou, não, isso aqui funciona, Deu beleza. E daí eu fui lá, testei o produto, ganhei grana, entendeu? Eu gastei tipo 70 pila e vendi 300. Caralho, tá top. Amanhã eu vou botar 700, vou vender 3 mil, vou ficar rico. Uhum. E chegou um dia, mano, que eu, que eu botei 6 pau no produto e vendi 40. Eu vendi 100 mil, na real, no dia. Só que foi, eu era afiliado. Pra mim só, veio só, né? Só 40, uhum. mas ainda foi coisa pra caralho. E o produto tinha 0,5 gramas de colágeno. E daí eu vi que... Quando eu fui pesquisar, ele falava lá que, cara, colágeno tem que ser 10 gramas. Eu tinha 20 <laughs> vezes menos, tá ligado? Aí, daí, tipo, depois eu pesquisei, mano, e eu fui ver que, pô, na real que não era colágeno, né? aquilo ali era um pré-mix de vitaminas e tal, que não era para pele, era pra cabelo, unha e pele. Uhum. E, de fato, se tu tomar, funcionava, entendeu? para cabelo, para unha, pra pele, mais ou menos. Mas, a decisão que eu tomei, mesmo, eu, eu tomei a decisão sem saber disso, eu não, eu não sabia que era um pré-mix, eu achei que era colágeno mesmo, entendeu? Uhum. E daí, depois que, que tu viu a grana entrando, tu, tu fica mais, é, digamos, corrompido, digamos, de, de, de fazer mais marketing, entendeu? E daí, tu faz o marketing... Aí, o teu competidor aparece faz o marketing mais paleria que o teu. E tu fala: Caralho, aquele bicho ali tá falando aquela parada ali. Aí tu vai, vai querer também, vai, vai, vai. E daí o, o mercado, ele. Não é nem pelo essa... produto, mais É, tem. É, é, é. mais pelo jogo mesmo de quem vai fazer a parada que vai entrar mais dinheiro. Sim, é. A, a palavra. Não é nem muito isso. Tem. É de tipo, de. de tem a parte de competição, entendeu? Uhum. Se o cara tá colocando uma mensagem ali e se tu não se diferenciar daquela mensagem, a tua mensagem foi igual, por que a pessoa vai comprar e ti? Então, tem, tem várias variáveis assim, sabe? Mas essa parada da, da ética, assim sem dúvida, alguma coisa que pega muito nas pessoas do mercado digital. Principalmente com a galera que, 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 é, que é vendedora assim, entendeu? E daí, é, eu fiz sete anos de marketing direto, pauleira ali, entendeu? Venda pra caralho. E faz mais ou menos dois anos que eu faço produto. Uhum. produto é totalmente o contrário. contrário, não, não tem um processo de vendas. É tudo produto. Faz o produto, tenta fazer o produto ser o melhor possível para as pessoas divulgarem boca a boca um pro outro. E daí agora eu tô juntando as coisas. Que agora eu acredito mesmo que o pau vai pegar quando eu juntar. É, enfim, que eu acho que, que vai dar certo. Tem um cara nos Estados Unidos que faz isso também, que é o Russell Branson, que ele tem um produto que é o ClickFunnels, que ele junta marketing direto ali com tecnologia. E eu acredito que vai dar muito bom. Mas vai, é no caso, tu usar o marketing direto pra vender o teu produto, no caso. É. Tu virou o cara que na corrida do ouro lá, tu é o cara que vendia pá, no fim das contas. Hoje em dia, sim. É, eu era o cara que cavava o ouro, deu cavei uhum. muito ouro. Aí o pessoal me viu como referência no mercado e falou: pô, esse moleque aí sabe cavar. E daí eu, eu ganhei uma audiência por causa disso. E... Só que eu nunca vendi curso, porque eu não tenho saco para fazer isso. Uhum. E também que eu ganhei muito mais dinheiro fazendo a parada do que vendendo curso de fato. E, e daí um dia eu falei, cara, agora eu tô em outro nível, já ganhei uma grana de, de boa, agora eu quero construir um negócio sólido, vendável, e daí a gente teve a ideia de fazer o v que era uma oportunidade que tinha no Brasil. Uhum. E ela tava de acordo com o australiano lá, falou com Lá no começo, Nada, ti, ou não? o É. Nada a ver, mano. Ah. Completamente diferente. Falou do serviço que ele fala, vendia cursos pra fazer serviço de vídeos e tal. É, o VTube ele é uma hospedagem de vídeos. Então esse negócio aqui agora é, é, é ao vivo, né? Daí é. tu. Vocês devem estar transmitindo, sei lá, pelo YouTube, pelo Instagram. Uhum. E depois isso aqui vai ser hospedado em algum lugar. Provavelmente vai ir pro YouTube. Uhum. Então o YouTube tu hospeda o vídeo lá. Tu não pode chegar pro YouTube e é o YouTube, faz, faz o vídeo aí pra mim. Tipo, os caras vão mandar uhum. tu... Tu fala, mano, faz teu vídeo aí, mano. Sobe o vídeo aqui, a gente hospeda a parada, tá ligado? O VTube ele é isso, ele hospeda o vídeo. Então tu não pode falar pra gente fazer o vídeo, a gente só hospeda. Tu faz o teu vídeo, que é um vídeo daí com o objetivo de vender, e aí tu coloca no YouTube e a nossa promessa é que tu vai vender mais se tu colocar no VTurbe. Aí é bem diferente, assim, o australiano era outra pegada, entendeu? Entendi. Nem se compara na real, o VTube é uma parada muito. muito mais além, assim. E a ideia veio da onde? Cara, a ideia veio que a gente copiou um cara americano. Tá? <laughs> é. Mas isso é uma coisa extremamente comum, sabe? Sim, bem A RD normal, é uma né? cópia do HubSpot, a Hotmart é uma cópia do Clickbank, o Mercado Livre é uma cópia do eBay. O Brasil é um país que é extremamente protegido, tem muitas regula regulamentações. É, é difícil pro gringo entrar aqui, é complicado. O gringo. Cara, vai explicar pro gringo o que, que é boleto, mano. Vai explicar pra ele o que é isso, vai explicar pro gringo o que, que é parcelar a compra. Que porra, é essa de parcelar, mano, o que, que é isso? Os caras não sabem e hoje em dia tem né os softwares lá que que, que parcelam ali para a pessoa mas dão um serviço de alguém é uhum. tipo o cara fala olha tu, tu me paga parcelado eu pago para aquele cara à vista não é uma Sim. coisa que que é, que é padrão no mercado então o Brasil ele é um país muito protegido e é muito é, simples tu, tu vê o que funciona lá fora e trazer tá para cá a grande maioria das pessoas não falam inglês então o Brasil ele é dos brasileiros se tu é brasileiro e tu fala inglês e tu quer empreender eu acredito que que é um, uma grande oportunidade tem muitos problemas aqui as pessoas acham que é o contrário, né? Falam, não, o Brasil é muito difícil de empreender e tal. Eu acho que é completamente o contrário, mano. É completamente o contrário. Tem não muito é mais oportunidade é aqui. Vai anunciar lá nos Estados Unidos pra tu ver quanto é que é o teu custo por, por clique lá. Aqui no Brasil, sei lá, tu faz um anúncio no Facebook aí, se teu anúncio for bom, tu pode pagar. Bom, hoje em dia talvez tu pague uns 30 centavos, sabe? Mas na minha época eu pagava 5 centavos. Era extremamente barato. Lá nos Estados Unidos tu vai pagar 5 reais, entendeu? Então, tipo, é completamente diferente o jogo. É uma parada. É, enfim, é uhum. outro game, né? Pô, mas que visão interessante, na real. Porque normalmente é exatamente isso que você falou, gente. O Brasil é muito difícil de empreender, de empreender carga tributária, governo, não sei o que, tudo atrapalhando. É, mas isso aí faz com que a competição seja muito menor. Sim. Quantas empresas de vídeo tem no Brasil hoje? Tem a gente, tem a Panda. É, acho que é isso, entendeu? Uhum. Lá fora tem o Vimeo, o YouTube, o Wish, não sei o que, tal, tem milhares, entendeu? Uhum. Aqui a gente tem o mercado todo pra gente. São 220 milhões de pessoas que estão que aqui, a grande maioria não fala inglês. Os gringos não conseguem entrar por causa das regulamentações. E a gente, pra caralho, mano. É muita gente. Se cada um deles te der um real, tu tem 220 milhões de reais. <laughs> tipo, se tu pegar, sei lá, mil, e, esse, e desses mil aí, cada um te pagar é, 100 reais, aí já dá 100 mil, entendeu? Uhum. E daí, tipo. É. Vai indo, vai escalando o negócio. Sim, sim, sem dúvida. Tá, e daí, quando tu trouxe pra cá. Essa é a minha principal dúvida, na real, né? Porque hoje a gente tem vários formatos de hospedar vídeo gratuitos, no caso. Então, pô, querendo ou não, o YouTube é um formato gratuito. Beleza, tu vende tua audiência, os caras botam anúncio no meio e tal. Mas tu bota um vídeo lá no YouTube é gratuito. Eu quero vender uma parada hoje, por que, que eu não vou botar no YouTube, por exemplo? O YouTube ele tem diversas funções que vão diminuir as suas vendas. Então, se tu tem uma página de vendas ali, tu quer que as pessoas entrem na página de vendas, vejam o teu vídeo de vendas, que é a maneira mais eficiente de, de é, tu vender o teu produto, uhum. aí tu quer que eles vejam, se convençam e comprem. Tá. Beleza. Quanto mais pessoas veem o vídeo, mais você vai comprar, mais você vai vender, desculpa. E o processo é, a pessoa chega na página, ela tem que primeiro olhar o vídeo, clicar para dar play no vídeo, depois que ela clica ela tem que consumir o vídeo, depois que consumir o vídeo ela tem que é, clicar no botão para comprar, então esse é o processo. Se tu usa o YouTube, é, quando a pessoa chega lá, beleza, ela consegue clicar, vai aparecer ali o nome do teu vídeo, vai aparecer vídeos recomendados que ela pode clicar e sair de lá, vai aparecer o logo do, logo do YouTube que ela pode clicar e sair também. É, Eles têm várias coisas ali que vão diminuir a sua conversão porque gera fuga de tráfego. É, enfim, não é um player que é otimizado para vendas. É um player mais ah. pesado também, porque ele é um player que tem muito. É, ele é feito para conteúdo. Então tem, sei lá, legendas, é, capítulos, umas uhum. coisas nada a ver que o cara que quer um vídeo de vendas não precisa disso. Aí no YouTube, não, no YouTube a gente não tem nada disso. Então é um player muito mais leve, carrega muito mais rápido. Coisa mais rápido a tua página carrega, mais a vender. Porque se, se o cara carrega a página e a página não carrega, ele vai sair dali. E sei lá, tipo, o pessoal, a tolerância da galera é extremamente baixa. Sim. Aí quando tu clica na página e tu, o teu vídeo tá ali, aparece uma mensagem falando, cara, teu vídeo começou aqui, clica aqui. Então a gente tem uma maneira de fazer a pessoa clicar no vídeo, começar a consumir o conteúdo. E daí isso aumenta a taxa de plays das pessoas, consequentemente mais pessoas começam a ver o vídeo. Depois que o cara começou a ver o vídeo, a gente tem várias funções ali que fazem com que a pessoa fique vendo o vídeo. E depois no final a gente tem funções também para fazer a pessoa clicar no vídeo. E se a pessoa querer sair do vídeo a gente tem funções para fazer a pessoa ficar no vídeo e, e, e meio que retê ela ali sabe então é um player que ele é otimizado para aumentar o próprio consumo ele uhum. faz com que mais pessoas vejam o vídeo e aí, quanto mais pessoas veem o vídeo mais pessoas compram então é, por exemplo sei lá é, se um cliente ele trabalha com tráfego direto ele vai lá com, compra ali anúncios no Facebook manda a página de vendas a página de vendas tem o um vídeo lá e as pessoas veem o vídeo e compram se ele usa o YouTube, por exemplo, ele, e vamos dizer que ele está faturando 100 mil por mês. É, e, e Beleza, não vai pagar nada, e vai faturar 100k. Se ele usar o YouTube ele vai faturar 125, 120, vai pagar pra gente mil, entendeu? Entendi. Então, é um, é um ROI bem claro. Se tu trabalha com marketing de performance, é indispensável tu usar o Vtube. De fato, a gente criou pra gente, a gente não criou para outras pessoas, é porque a gente usava o é serviço gringo. De negócio. É de a gente usava o serviço gringo, aí era caro pra caralho, tinha que pagar em dólar, IOF, suporte ruim e A gente falou, mano, <laughs> vamos contratar uns moleques, uns desenvolvedores aí, vamos fazer a parada aqui interno E daí a gente fez interno, a galera do mercado começou a pedir, a gente falou, não, então usa aí, beleza Daí a gente viu que o negócio começou a crescer e falou, tá, beleza, isso aqui dá um produto E daí a gente, é... enfim, daí fez o VTurb Hoje é o principal produto? É, hoje é a minha empresa principal, mas eu tenho a New Life também uhum. Mas eu trabalho 100% no VTurb, eu gosto muito e é o que eu tô fazendo. E, ah, é. e Daí a minha meta é fazer com que o YouTube seja o maior do mundo. Hoje em dia ele já é o maior do Brasil. Em volume de clientes, ele não é o maior do mundo ainda. E a gente tem dois competidores lá fora que eles têm muitos clientes. Tem mais ou menos o dobro de clientes cada um. Então tem muito mercado pra gente pegar. Mas a gente tá terminando a internacionalização. É... Mas não deveria falar meus planos secretos aqui. <laughs> mas enfim, a gente tá indo lá pra fora. Se quiser é copiar tá aí. É. Qual que é o plano dominar o mundo? É, mas o plano é bem esse mesmo, mano. Sim. É destruir tudo, entendeu? foda usado Ousado, é. né? E quantos é. milhões de plays tem no mensal no VTurb sim? Quantos falar? milhões de plays? Ou isso também faz parte da tua formação? Mano, isso é? eu não vou falar, não. Isso aí, tipo, se meus competidores vêm, é. é sei lá, eu acho que, que talvez fique zoado, porque eles conseguem estimar meu número de clientes, talvez sabe? Hum. Mas é bastante coisa, cara. É bastante coisa. É, sei lá, tipo, centenas de milhares, assim. É, e daí quem contrata vocês? Quem contrata a gente tudo, é o é. infoprodutor. Hum, a pessoa que tá vendo. Então, vendendo. tipo, é, você, vocês têm um podcast aqui, aí vocês falam, mano, a gente consegue ensinar outras pessoas a fazer podcast e ganhar dinheiro com podcast. Uhum. Aí tu cria uma página Eu, de acho vendas que a lá. A gente podia testar uma dessa, né, um dia, né? É, é possível, o investimento vai ser meio alto pra montar o um podcast, mas, tô lá, talvez algum doido aí compre. Uhum. Ou então, não sobre como ganhar dinheiro com podcast. Pode falar assim, como rentabilizar o seu podcast. Ah, Pode boa. ser também, entendeu? Aí tu, tu, tu ensina como o cara pode fazer, pegar patrocínio e tal. Sei lá, aqui no, no meio de podcast a gente poderia fazer um pitch de vendas aí e, e botar um botão aí, sabe? Vocês estão vendendo produto aí da, da VIP não sei o é. que aí. O que vocês não vendem em parada de vocês, entendeu? Nada contra a, a VIP promotora de crédito, mas tipo, se vocês vendessem uma parada de vocês, é possível que vocês não ganhar muito mais grana. Que esse é tudo para vocês, entendeu? Claro cara tem que ser uma oferta que as pessoas de fato iriam querer comprar. Sim, sim. Tem que ser aí pessoal, você sentido. Tu que tá assistindo esse podcast aqui agora e ainda não rentabilizou seu podcast como a gente fez com a VIP, ó, clica no link aqui abaixo e saiba agora como fazer isso. Boa. Foi boa? Foi boa. Pô, de uma hora sem pensar, sem nada, né, velho? Mas aí o cara link, tá? que. Ainda não tem link, talvez tenha É, Miguel, é só um experimento que ele tá fazendo. É. Mas aí é o cara que ele, que ele compra o Infoprodutor, é o cara que ele tem um curso e ele quer vender mais. E daí, se ele hospedar no YouTube, ele deixa vendas na mesa. E a gente fala, cara. Troca a parada aí que tu tá usando essa besteira aí do YouTube, coloca a gente, tu vai ganhar muito mais dinheiro, é só trocar. Hum. Em vez de usar o teu que tu tá usando hoje, usa o VTube aqui. Porque daí o Infoprodutor ele tem o um site dele, ele coloca um link, é link de né? vídeo. Ele bota dentro, tá ligado? Isso, isso. Rapaz, isso tem um... que é do, do YouTube, né? <laughs> Embedded, ele joga né? O, é. o, ó, o vídeo dele que tá no YouTube, joga lá para dentro Sim. da página dele. É. Só que daí não é performance, é lento, é pesado. Tem várias variáveis, são, né? Tem fugas é. ali que para acontecer. VTube não, é pra venda mesmo. O negócio é, é mais rápido, é pra pegar. Em venda. Ali, é pro pegar. É isso aí. É. Ah, entendi agora. Mas o YouTube a funciona, tá? De fato, a grande maioria dos infoprodutores hoje vendem com o YouTube. Ou com o uh -huh. Vimeo. Mas se colocar o VTube, melhor. Sim. Tipo assim, ah, ele vende X, mas se botar, ele vai vender 3X. Tem que ter um volume específico, tu acha? Um volume de acessos? É. Pra compensar ou não? Cara, não, mas. Ah, quanto mais YouTube tráfego tu, tu colocar, melhor, sabe? Uhum. O plano inicial é 9,7, então é de boa. Tipo, é, é de se boa o mesmo. cara tá faturando, sei lá, 10k por mês já vale a pena. Ele vai faturar uns 10,500, 11k. vai uhum. pagar 97, tá ligado? Então, só que quanto mais a pessoa usa, mais ela paga. Porque tem um custo referente a, consumo. A, a, ao consumo de, de vídeo ali, sabe? Uhum. O YouTube ele é de graça porque, como tu falou, ele, ele mete anúncio ali. Aí, beleza, tu usa, tu usa a banda. <laughs> o nome disso é banda, tá? Os dados transferidos. Tu usa isso de graça. Mas ele mexe anúncio ali pra tua audiência e monetiza com isso daí. Sim. É, a gente não faz isso, entendeu? A gente uhum. monetiza de fato com, com a banda ali. Pô, legal, pô. Interessante, vou fazer do podcast. Fique à vontade, né? fazer um cursinho. Pode, né? <laughs> vamos ver, vamos fazer dinheiro aqui com o podcast também. É uma boa, pô, o podcast. É, sei lá. Ah, tem, é que tem. Realmente foram criados muito podcast ultimamente. Pra caralho? Eu acho, porque pelo que eu vejo, assim, né? Não foi. Então, foi. Tipo, a gente também teve bastante dificuldade em monetizar. Então, acho que pode ser um problema. É que é um, for um formato de comunicação que tá funcionando, né? é um formato de comunicação que tá Então, pode ser um problema. Ah, o Flow tentou fazer um curso e não rolou, né? Ah, mas olha a cópia do cara também, né, velho? Fraquíssima. foda né? <laughs> é, melhor, dá pra fazer melhor, né? <laughs> é que eu não. Sei lá, cara. Eu acho que a audiência dessa galera aí não é uma audiência que vai querer comprar a parada, sabe? Só porque eles têm audiência não significa que. Sim. Pô, o Whindersson fez aquele curso dele lá de é. marketing digital também e flopou, né? Eu conheço os caras que fizeram esse curso aí. Eu tava falando com eles recentemente. Eu falei ontem com esse moleque aí. E deu que ruim. Lan que lançou ele? É, deu ruim mesmo. Eu conheço Não, os dois foi lá. flopadinho, né? É. Tipo assim, deu, deu uma grana que, que ainda foi tipo. 7GIFs ali, tá ligado? Ainda, uhum. ainda deu graça, Só que comparado ao investimento, não valeu a pena. E a pessoa também, que o bicho é muito grande, era um dos maiores influencers do Brasil na época. Não, na época ele era. Louco, mano, na época ele era. Douradaço. Tipo, ele era amigo do Neymar, tá ligado? É uhum. do nível, mesmo nível aí do, do Neymar, um negócio surreal. E daí todo mundo achou que o negócio ia vender pra caralho, só que não, porque a audiência dele não era a audiência que compra, é uma audiência que tá ali por, por entretenimento. Não é uma, de, uma audiência de expert, né? É, não, uma audiência não, qualificada, não, não é uma galera que... engajada. Aliás, eles é, são engajados, é, mas eles mas não estão prontos pra comprar. Isso, não uhum. querem comprar. É igual o tema que a gente tava discutindo hoje no grupo do nosso público. Ah, tá. De relacionamento. O público de relacionamento também, pelo menos ao nosso ver, tem gente que ganha dinheiro realmente, né? Mas é muito molecada, sabe? Os caras ah, Os caras de relacionamento ganham uma grana, né? Ganham. É, mas não com a molecada, eles ganham... né? Eles ganham com a molecada. Não, pô, acho que não. não. A molecada não gasta dinheiro. Uma não, boca. pô. A molecada tá <laughs> desgurando de 18 anos? É. Né? Não, pô. Compram, eles que é compram, claro. Com Pra ah. caralho. O cara quer aprender a pegar mulher, tá, vai na festinha da USC que não pega ninguém, já sai dali. Como pegar mulher? Aparece lá o Fia é, Esse bicho é meu cliente. <laughs> é? é? Todos esses aí que vieram aqui são meus clientes, tá? Todos os que os que. Esse aí que, que já tá, te passaram uh -huh. por aqui. Uh -huh. Eu até chamei ele pro. Não, não o Fia né? O, o, o Luiz lá, que é o cara que, tipo, de fato. é o da lei, né? É. Uh -huh. O de fato que executa o. Um... Ah não, não, esse aí não. O... Esse aí também, esse aí também chamei. <laughs> mas é, outro, é o outro, é o Luiz, acho que é ba Baderman, sei lá. Eu esqueci o, nome, o sobrenome dele, mas é. ele é copywriter e tal. Ele que faz os bastidores do, do Fialves, eu chamei ele pra. Trocar uma ideia. É, trocar uma ideia de marketing ali. É. Cara, e essa galera do digital, assim, tipo, a gente vê o, o teu podcast mesmo, eu vi, ah, aprenda a fazer milhões com um copyright no, lá no KiwiFi, por exemplo. Né? É, tu eu conheço um pouco até, ó, até porque minha mulher trabalha lá contigo. Tu ganhou uma grana mesmo com a Neolife Life, com a Toscope e tal. Mas na internet a gente vê muita gente falando disso e só que, porra, eu não sei se eu consigo botar fé que todo mundo faz muita grana mesmo. Que nem do Indra, tu falou, pô ele ganhou um milhão, ganhou um milhão, mas gastou dois, tá ligado? É. É, como é que funciona mais ou menos isso, assim? Tu acha que realmente tem muita gente que fala só pra falar que tem número, se vende mesmo, se o mercado digital é fácil, como dizem, talvez simples, como dizem? Bom, é. são, são muitas perguntas que tu fez, tá? A primeira, a, pergunta né? é, é, <laughs> a primeira pergunta é, cara, os moleques ganham grana. É, é muito simples, mano. tem que olhar o que o cara tá fazendo. Você não tem que confiar no que ele fala que ele tá fazendo. Você uhum. tem que ver o que ele tá fazendo. Se o cara fala, mano, eu odeio tomar água. E o cara pega um copo de água e toma. É porque o moleque toma água, tá ligado? Uhum. E daí se tu vê o cara falando, mano, eu vendo muito aqui e tal, tal, o meu curso. Ele tá vendendo ou ele tá vendendo o curso dele? Então ele tá vendendo o curso dele. Então, obviamente, esse cara vende de curso, ele ganha dinheiro vendendo o curso. E se ele vende curso, a chance é que ele não tá ganhando dinheiro ele tá fazendo tá parado. Então tem muita gente que, que engana, tá? Existe muito isso. É, tem gente que vende curso e de fato gera valor. E tem gente que ganha, gana pra caralho e tu nem sabe quem é. Tu sabe o tu falou do, do meu sócio, né? Uhum. Vai lá ver o Instagram dele, pô. Vai lá ver se ele aparece em algum lugar. Sim. E o bicho é um dos mais bravos do Brasil, entendeu? No, no, no que ele faz. E eu tenho vários amigos assim que eles ganham muita grana e os caras não aparecem. Eles estão de boa tal. Porque o melhor é tu ser rico e anônimo. Não dá é de ser famoso. Quando tu ganha fama, tu se torna uma pessoa infeliz. As pessoas mais infelizes do mundo são, são as pessoas famosas. Claro que tem um benefício social referente a isso, né? É, porém, na média, tu fode a tua cabeça, entendeu? Uhum. A pior coisa do mundo é tu ser famoso e pobre. Aí tu tá fodido, entendeu? Aí tu, tu, tu se ferrou. Mas. É, aí beleza. Então, sim, existe muita enganação. Muito engraçado. só tu ver o que o cara tá fazendo. É, mas tem pessoas que são corretas, sim. Que tu consegue aprender, sim. Que dá certo, sim. Eu conheço vários. Hoje em dia, o meu círculo social é praticamente todo mundo do digital. Até o moleque que tu falou aí, pô. O fealves Alves aí, ele vive do digital. Ganha uhum. dinheiro aí, ganha dinheiro pra caralho. Sim, sim. Entendeu? É meu cliente. Ele, eu tô ligado. Que ganha. É. Então, tem, tem, tem vários nego que, que ganham muita grana, entendeu? Os sim. caras são. Só que eles estão executando a parada. Uhum. É, o ponto ali é porque. Ele vende valor de fato, né? É. Até teve o um lance lá, a gente foi no evento e tal. Qual e evento? do Strider, Strider tá em Curitiba, isso, a gente isso. Foi lá. E assim, o que a gente escuta muito, principalmente sentado aqui nessa mesinha de bar aqui, é, é, é muito assim, ó, cara, é fácil vender no digital. Se tu fizer isso e tu fizer isso, tu vai vender, tu vai vender, vai vender. E daí, como torna-se muito repetitivo, a gente começa também a desconfiar. Cara, se é porque é tão fácil, por que as pessoas não fazem, então? Então daí, essa desconfiança, tipo, será que é fácil mesmo? Será que não é fácil mesmo? Cara, ele, ele ganhou 100 mil, mas, tipo, quanto que ele teve que gastar pra ganhar 100 mil? Então são esses pontos sim que a gente vai sim. pensando que eu acho que não deve ser uma dúvida só nossa, né? acho que as pessoas que começam a ter esse tipo de conteúdo começam a se pensar, né? Olha cara, tu, como eu falei, é simples, mas nossa. é simples, uhum. não é complexo, é simples. Tipo, tu pega o anúncio, aliás, tu, tu pega, tu vai lá no, sei lá, na GoDaddy, cria a página, tu vai lá e compra o site, compra o domínio, aí tu Aprende a fazer a página de vendas no YouTube, vê lá o podcast lá do, do Tiagão lá que, tu, que tu falou. Uhum. Cria a página de vendas. Pega aquilo ali. Aí, ou, ou não quer fazer isso, vai, vai lá na, na, na QwiFi, mercado de afiliados, a, se, se afiliar. Aí o cara vai te dar 50% do produto dele. Pega a página ali. Pronto, o que, que tem que fazer? Tem que vender. O que, que tem que fazer agora? Tem que botar tráfego nisso daí. Aí tu vai pegar isso aí, pra botar na fonte de tráfego, vai pegar, criar um anúncio e apertar o botão. Se teu anúncio for bom, se ele é um anúncio que puxa clique, tu vai gastar, sei lá. 20 reais e talvez faça uma venda de 40, geralmente o mercado trabalha com isso, com o um ROI de 2, uhum. eles querem gastar X para vender 2X, geralmente esse é o padrão, e é isso, isso é complexo para ti, não é, tá ligado, é extremamente simples, é ridículo, e aí se tu faz isso, e, aí eu botei 20 reais, sei lá, num lugar, aí tu quer botar, tu quer escalar, tu coloca 40, tu coloca 100, 200, e tu vai colocando mais e mais grana, e aí tu vai botando mais e mais tráfego, o que, que é botar mais grana? Em vez de uma pessoa ver, duas vêm, três, quatro, cinco. Uhum. E aí tu multiplica aquele teu anúncio que tu fez, aquele bom vendedor, que é o que eu falei no começo do podcast. Tu multiplica isso e várias pessoas começam a ver e várias pessoas começam a comprar. Só que às vezes tu faz isso e não dá o retorno de dois, que é o que tu espera. É, na Porque verdade, vai... a grande maioria das vezes não dá o retorno de dois. Uhum. Se tu tiver uma taxa de sucesso de uns 20%, tu já é uma pessoa extremamente em cima da média. Então, assim, é uma coisa que vai descendo várias vezes. Aí tu falou, cara, é fácil, beleza. Então tá. Aliás, tu, tu falou, tu, tu fica em dúvida se é fácil. Sim, sim. O que que, o que, que é mais fácil que isso? Já para pra pensar? Montar uma construtora? Não. Quer montar esse podcast aqui? Qual que foi o investimento de você pra meter esse podcast aqui? Uhum. Sei lá, mano, uns 30 contos, não sei. É, um as câmeras mais. aqui, é? O um investimento. Mano, no digital, tu vai ali, tu põe 100 conto no Google ou no Facebook. Não vendeu, o que que tu faz? Tu não coloca mais dinheiro? Vendeu, o que que tu faz? Vai ele aperta e coloca mais um zero e aperta o botão. E vende mais, tá ligado? Então, tipo, não é fácil. Mas é muito mais fácil do que qualquer outra coisa. Por isso tem um monte de moleque aí de 15 anos ganhando dinheiro. Tem um amigo meu, né? Que é o Kaique, que ele é extremamente cancelado. Tô ligado. É, é o que ganhou o carro lá no... A né? É, ele é uma das pessoas mais inteligentes que eu conheço. Ele, ele, ele tipo, o cara é muito... Vocês não conhecem ele, tá? Ele, ele é outro nível de pensamento, assim. Eu acho que ele vai ficar bilionário, provavelmente. Ele tá com, com empresa de tecnologia agora tá, e ele, tal. Ele é foda. Ele tem 15 anos? Agora ele tem 19. Ah. Mas ele tá aposentado. Cara, Tipo, se ele quiser, ele fica ali com 200 mil de renda passiva uhum. por mês de boa. Tranquilo, entendeu? Só vender a Lamborghini e botar no banco, ele já ganha <laughs> grana. É, só, só de é, exatamente, é. Então, uhum. <laughs> vale uns 3,5 aquela Lamborghini uhum. dele lá. E daí, é. Por que que. Por que, que e ele veio do, do nada. Ele era do interior de São Paulo, de Tatuí lá. Até decorou o nome da cidade. O pai dele criava galinha para matar para comer tá ligado? E aí como que um cara desse consegue a grana? Porque a barreira de entrada é muito baixa e a alavancagem é muito alta. Então se tu estuda, pega um livro de sei lá, copywriting, de marketing, entende como fazer um anúncio bom, um anúncio que funciona, uma parada que dá certo, faz isso daí e tu bota ali e tu gastou X e vendeu mais do que X, tá ganhando dinheiro, mano. Então é só tu melhorar isso aí. Então isso não é fácil, ainda é difícil. Mas é a coisa mais fácil que eu, que eu consigo imaginar, entendeu? Eu, eu não consigo imaginar uma outra coisa tão que, que, seja, que seja mais fácil do que isso, uhum. tá ligado? Mas, aliás... Não consigo imaginar, mas sem dúvida alguma tem, tá? Sem dúvida alguma tem, porque ca cada indústria tem seu hackzinho aí. Cada indústria pensa, caralho, isso aqui é muito fácil tal. Tá, a galera de investimento lá da XP lá, os caras daí fala, pô, esses imbecil aqui ficam botando grana, nem sabe o que estão comprando, a gente tá aqui ganhando comissão pra caralho. Ah, é. os, os idiotas aqui ah, zoando. <laughs> o, os assessores de investimento aí. Já vou dar o toque até então para quem é <laughs> que o assessor não compre COI, que eles vão querer te empurrar. Comissão gigante não vale porra nenhuma. É, então, exatamente, tá <laughs> ligado? Os bichos eles, eles mandam Aham. essa daí. E é direto que eles fazem isso porque é um público que é inconsciente ali e tal. Tá? Para eles é fácil e para eles eles falam: caralho, isso aqui é muito bom. É, enfim, os melhores mercados são mercados que têm muita alavancagem. Que tu consegue, é, por pouca ação que tu faz, tu consegue ter muito resultado. Uhum. Geralmente são coisas envolvidas em mídia, então isso aqui é uma atividade de alta alavancagem. A gente está fazendo um podcast só e estamos distribuindo para várias, várias pessoas. Essas várias pessoas estão vendo a gente. Quanto mais, mais a tua audiência cresce, né? Mais você consegue comunicar com eles, mais você gera valor. Uhum. Por isso que o, tu falou do flow aí, né? Esse negócio aí. Eu não vejo essa parada, mas eu sei que é um podcast grande. Sim. Eles fazem podcast, a audiência vai crescendo, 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 crescendo tem um valor. Aí o. patrocinar. É, vem o VIP promotor lá e universitários ganham grana com isso. É uma atividade de alta alavancagem. Aí é mídia, copywriting, anunciar. É uma atividade de alta alavancagem. Porque eu faço uma vez só e eu multiplico isso várias vezes. O que, que é uma atividade de baixa alavancagem? Sei lá, você é um padeiro. Pode ser o melhor padeiro do mundo, mano. Vai fazer um pão só por vez. Uhum. Aliás, faz vários ali, tá ligado? Mas tem um sim, limite. Sim. Tu é um pedreiro. Tu, tu vai ali, faz a casa tal. Tu consegue produzir. Sei lá, trabalha 8 horas, produz. Tu tem 8 horas de produção. Aí alguém te dá uma ferramenta. Uma alavanca. Por isso que eu não me alavancar. Te dá uma alavanca, te dá uma pá melhor. Aí tu coloca 8 horas de trabalho, tu consegue agora produzir 20 horas. Aí o cara te dá uma betoneira, não sei o que e tal, um monte de coisa, tu consegue produzir muito mais. É, a internet é a melhor ferramenta que tem Te dá, é uma puta alavanca entendeu na verdade se for parar para pensar cara a alavanca ela é infinita porque tem infinitas pessoas aí fora se eu fizer um anúncio muito foda eu fico milionário amanhã porque eu, eu, eu crio um anúncio muito foda Pego a parada da da da, da Qify, e não da hotmart <laughs> põe ali perto o botão dele tá ligado é fácil fazer não mas é mais fácil eu acho de fazer isso do que de ser o pedreiro é ou o um, padeiro tá ligado é um risco baixo para quem tem tempo para estudar que normalmente pessoas novas, estudantes, têm tempo pra isso, né? Então, o que a pessoa é. precisa é ter disposição na real para fazer. É e vontade, o, e cara. O investimento é baixo, né? É, eu, não, eu não diria nem tempo, mano. Eu diria só vontade mesmo, porque, como eu falei, tu pode, se tu tiver uma hora por dia, tu trabalha uma hora por dia. No final do ano, tu vai trabalhar 365 horas. Sim. E, e se a tua taxa de sucesso for, sei lá, 5%, uma hora tu vai acertar alguma coisa. Não tem como não acertar. O que eu indico pra galera que tá começando é arranja um emprego. Pega esse tempo aí, eu ganho uma grana. Não faz merda, não fica saindo aí pra pegar a mulher, encher o cu de cachaça aí. Fica de boa na tua casa, tranquilo, mano. Ganha tua grana, pô. Relaxa. Pega essa grana aí, no final do mês, investe alguma coisa que pode te dar um retorno. Ah, daí um produtinho? Eu recomendo comprar tráfego. Uhum. Cria ali um anúncio, manda bala, compra tráfego. E aí vai. Aí tu vai fazer isso e vai dar merda. Aí tu vai fazer isso de novo vai dar merda. E é lá no mês 5, 6, vai fazer isso e, e, e tu vai ganhar muito dinheiro. A primeira campanha de afiliado que eu subi deu merda, várias. Aí teve um dia que eu botei ali, liga, 50 conto e vendi 200. Eu, caralho, mano, vendi 200 pila, pô. 6 conto por mês, tô rico. Entendeu? Eu uhum. morava numa favela quando eu era criança. Então, pra mim, 6 anos, 6 conto era, tipo, coisa para caralho. E aí naquele mês ali eu já comecei a faturar mil, dois mil reais por dia. E daí eu falei, caralho, mano, que porra é, tipo, como assim? Era isso que eu tinha que fazer, era só isso. Eu ficava aqui, calculando aqui a eficiência da transferência de calor, da puta que pariu, umas coisas ninja aqui. E tudo que eu tinha que fazer para ganhar dinheiro era vir aqui e apertar essa senha, porque é uma senha, né? Tu vai ali, aperta a senha no computador, coloca o mouse aqui e tal, aperta no botãozinho da fi aí pega aqui e tal, faz essas coisas, aperta o botão. Era só isso. E realmente é só isso, mano. Bizarro, né? É. Então o cara tem que testar, né? Cara, se prova, testa, começa com um pouco de dinheiro e Quanto mais tu for fazendo isso, a chance de tu virar é, tipo, uma do... a chance vai estar tá ali, vai acontecer. Ah, sim, uma é coisa que eu acho que quanto mais o tempo passa, tem mais gente fazendo isso e vai ficando mais difícil, né? Sem dúvida. Tem as fases da internet, digamos assim, que a gente tava conversando antes aqui de começar. Teve a fase do dropshipping, que uma galera ganhou muita grana com dropshipping. A galera que vem depois já tá ganhando bem menos. Porque o mercado já tá bem mais saturado, né? Ah, cara, eu não acredito muito. Aliás, isso sem dúvida alguma existe, mas eu uhum. acho que isso não é um impeditivo, tá ligado? Porque a real é que tudo funciona. Qualquer parada que tu quiser fazer, dá dinheiro, mano. Tudo dá dinheiro. O negócio é, tu consegue fazer a parada bem? Isso, isso, aumenta o nível, eu digo. Aumenta, aumenta o nível. De o nível mas ao mesmo tempo que aumenta o nível de exigência de uma parada, aumenta a facilidade de outras. Sim. Então, tipo, ah, o cara tá com o produto de drop. Todo mundo tá fazendo drop. Por quê? Porque, não sei, o produto da China tá barato, eles conseguem trazer. Aí veio a pandemia, fudeu tudo. Uhum. Aí o produto ficou caro pra caralho. Ela foi lá, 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 pra, lá pra cima. Matou um monte de gente de drop. O que, que tu pode fazer, mano? É, tu, tu pode se matar, tu pode tentar resolver esse problema. Aliás, não se matar. É, não é no sentido literal. literal é. é. Pode tipo, ah, tipo, falar, foda isso aqui, é, não quero mais saber. Ou tu pode tentar resolver esse problema e procurar outras oportunidades. Então, sei lá, imagina que tu tá anunciando no Instagram. Tu pode anunciar no TikTok. O TikTok tem muito, muito é, menos pessoas anunciando, então a atenção lá é mais barata. Consequentemente, se a atenção é mais barata... Se, se no Instagram tu vai, pegar, vai pagar um real no clique, no TikTok tu pagar pagar centavos onde, onde é que tu vai vender mais, sabe? Assumindo que é a mesma audiência. Vai vender no uhum. TikTok. E todo dia tá surgindo mídias novas. Uhum. Surgiu o, o, sei lá, o Threads aí agora, não sei se tá tendo anúncio lá. Acho que deu uma flopadinha, mas... É, flopou. Mas, mas assim, mas tá surge lá. mídia nova, uhum. Né? Uhum. Não, gente, mídia e, nova. Só, e só o fato gente, da pessoa abrir a mente dela pra estar tá nesse mercado, né, eu acho que ajuda ela... A, ah, vai surgir uma, uma tecnologia nova, talvez, dela migrar pra lá e aproveitar também essa onda, né? Pode me dar uma aguinha? Vou. Bem que o eu Will falou pagar. que quando tu fala, tu. Tu tinha o um tique, né, Will? Tu falou pra mim? Uhum. Cada um tem o seu tique. Aí falou, ah, o do John lá é que ele serve água. Valeu, <laughs> <laughs> ah, mano. É, é um, bom ser, um bom tique, É, é. um bom tique. É. O convidado um pra... fica à vontade, fica confortável. <risos> <risos> o do Will quem identificou foi a Bru, era tipo uma coçadinha na perna, né? Aham. Uhum. <laughs> Interessante, mano. Aham. Uhum. Cada um é. tem umas manias, suas manias. Mas, cara, é um mercado teu, legal, João. pô, mercado top. E o teu, João? É com a sobrancelha. Sobrancelha? <laughs> Interessante, mano. Ele Fica ali só de olho, tá ligado? É, não, meu é foda, bicho. Então, o famoso manja, então. Só jogando ali. Hein, meu? Então, o famoso manja, né? É, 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 é malandro. <laughs> Mas. Tu é tu ia. Complementar Não, ele aí. comentou, tá. ele complementou, né? Que é um mercado bem interessante. Eu também eu acho, velho. É e, muito legal, cara. Assim, ó, eu, vejo, eu vejo várias pessoas, né, que, que saíram do mercado tradicional, eu, eu, tipo, amigos, conhecidos meu, e sempre vem até mim, né? Eu acho que a galera acha que eu sou mais tecnológico e tal, não sei o que, e falo, cara, tô tentando ir pro virtual, tô tentando provar. É, tá pro a cara digital, no YouTube, tá? É. É. Entendeu? Eu acho, eu acho bem interessante, assim, a galera ter um pouco, que é aquilo que eu falei de novo, a galera que, a internet é 2000, pô, 99, 2000, então a galera que já era um pouco mais velha ali, né, querendo ou não, é um pouco mais disruptivo, né, fazer essa mudança. Sim, sem dúvida, mas, é, cara, de, de todos os mercados que eu conheço, o mais fácil de começar é esse aqui, mas ele tem um teto. E daí, por isso que agora eu, eu tô em outro mercado, que é o mercado de tecnologia, que eu sirvo esse mercado que eu estava. Porque as maiores fortunas da, da, dos últimos tempos foram criados com tecnologia e eu quero chegar nesse nível, entendeu? Sim. É por isso que eu fiz o v -tube. Mas é um mercado muito top, mano. Muito top. Uhum. E, e, e tipo, não é. Eu acho que é muito mais difícil fazer outras paradas, tá ligado? É, hoje em dia, financeiramente, assim, eu, é, eu acredito que eu sou o que mais se deu bem lá da minha turma e os caras eram muito mais inteligentes do que eu, tá? Muito mais, nem se compara. Os caras tudo gênio. E eu era mais burrinho. Colou no mais esperto. Colei no do <laughs> é, André. Mas aí o fato de tu tá fazendo a parada correta supera tudo, tá ligado? O cara pode ser o gênio que ele for lá na mecânica, mano. O cara vai ter um teto ali de, sei lá, o cara vai ganhar 50 conto por mês sendo um engenheiro fudidão lá na NASA. Aí o vagabundo vai ali, pega um produto ali, um e-book ali, uma porcaria ali de como fazer brigadeiro. Põe ali no Facebook, aperta o botão, tipo, o resto, tá ligado? Claro, que o, o ca... que ele fez, né? É, o Kaique é ele... PLR, né? É, mais ou menos. É que o PLR é só um mecanismo de apresentação da parada, sabe? O que ele fez mesmo é marketing direto, ele uhum. criava vídeos bons, apertava o botão e dava dinheiro do outro lado. E num nível muito alto. Sim. De tu botar, sei lá, 50 mil de tráfego e vender 100 mil, tá ligado? E daí tu fazer isso constantemente. Mas isso já é um nível já, já é muito avançado, tá ligado? Se tu uhum. faz isso no mês, tu já é avançado. Tu já tá no clube dos seis Se tu faz isso por dia, aí dá pra tu contar nos dedos, assim, sabe? E Mas é um dos tem. Cara. Ah, ele já chegou a fazer, sim. Uhum. Mas ele não... Mas é que o Kaique ele tem um elemento de prova muito bom, que era ele ser um menino de, de sei lá, 17 anos fazendo isso. E ele é, um, ele, ele, é, ele é extremamente inteligente, assim. Ele começou a criar audiência tal, ele começou a, a falar coisas polêmicas para gerar audiência, para daí pegar isso daí e eventualmente vender para essa audiência. E daí essa atividade que ele tava fazendo tem muito mais alavancagem que no tráfego, por exemplo. Porque se tu vende um produto, sei lá, tu, tu vende 100k, de, de produto. Uhum. Geralmente ali uns 50, 60k vai ser pro Facebook. Ou, ou para qualquer outra mídia ali, com tráfego pago. Se tu vende no lançamento, isso é limpo no teu bolso. Uhum. Então é muito mais lucrativo, entendeu? Mas para isso tem que ter audiência. Sim. Mas o Kaique é, Cara, o bicho é fora da curva, é outro. Esse é fora da curva, entendeu? Tu acha que o Eduardo é fora da curva que eu te falei? Uhum. Da, a mãe lá que faturou 100k? Uhum. Não. O Kaique é fora da curva. Esse bicho é brabo. Boa. É. é, eu acho que tem mais uma parte, além de tudo, assim, complementando o que o João falou, que é uma questão muito social do. Que nem tu foi pra engenharia. Provavelmente alguém te falou que engenheiro ganhava dinheiro. Né? Sim. Provavelmente alguém fala que o médico ganha dinheiro. Mas por hoje tem um monte de médico aí, tem um médico que veio aqui inclusive, o André. Isso aqui bom, vai ter sexta-feira eu acho, né, inclusive, né, o André. Com ele... A gente, não, com a gente não. Mas ele já veio aí, ele era, ele é médico, médico de atender em consultório e tal. E ele falou, cara, não aguento mais ser médico, eu quero viajar o mundo aí, eu sendo médico eu tenho que estar aqui todo dia fazendo plantão, os caralho. Ah, tá louco. Mano. Vou começar a fazer alguma coisa no digital. Daí ele foi mais pro lado de nutrição, assim, e exercício físico, cuidar do corpo e não sei o que. Cara, começou a crescer pra caralho na rede social, começou a vender as mentorias e os cursos dele lá hoje. Tá, hoje, cada semana, ele tá num lugar diferente, sabe? Sim. Tipo, ganhando muito mais do que o médico que tá dentro do consultório, que estudou e que... Acha que é só isso, né? Sim, sim. Só dúvida. que é difícil quebrar essa barreira. É. Mano, se eu fosse um guru, mano, que vende pra, pra público frio, assim, quem tá vendo aqui, cara, eu ia, eu ia destruir, mano. Se, vocês estão <laughs> vendo aí, cara, eu ia destruir vocês, mano. Vocês <laughs> já não um cartãozinho de crédito aqui na mão, tá ligado? Até agora, mano, eu ia saber tudo que falar certinho pra criar mensagem de vendas, porque. É, é, é outro game, assim, cara. E. Aliás, você fez alguma pergunta? Não? Tô, tô falando besteira aqui? Não, não, não. não, não. Só Foi só um papo de, de bar, médico, é, né, de um ganhar mesmo. mais dinheiro no digital do que no É, exatamente. Trabalho. Mas assim, quando tu entende que, porra, existe essa oportunidade de ganhar dinheiro fazendo outras coisas mais simples, as pessoas vão querer fazer, tá ligado? Uhum. Se tu é médico e tu tá fudidão ali, pô, trabalhando fazendo plantão e tal. Cara, ó, um dos caras mais inteligentes que eu conheço, mano, o bicho é médico na Alemanha, que é o Fernando, tá? Um grande abraço pro Fernando aí. E cara, o bicho é, é ele é gênio, ele é brabo, ele é escritor, pô, o bicho publica livro na Amazon, o cara fala, é. o vagabundo, uhum. ele, ele fez estágio no, na, no hospital de Montpellier na França, o bicho fala francês. Agora trabalha lá na... Tava em... Esqueci o nome da cidade, cara. Mas é lá na Alemanha, no norte da Alemanha. Fala alemão também. E, cara, eu ganho muito fazendo aquele, o bicho faz umas coisas muito ninja, tá ligado? Eu já tentei trazer ele pro digital. E tá tudo bem, assim, ó. A, a, o lugar que tu tá determina aquilo que tu ganha. E o Warren Buffett ele fala, né? Que... Ligado? Não, tá ligado? tá ligado o Warren Buffett, lógico. Com certeza. É. Mas o Warren Buffett ele fala que ele tinha um amigo dele lá. E os dois se formaram na faculdade. O amigo dele era tão inteligente quanto ele, se não mais inteligente. Aí o Warren Buffett ele foi aprender com o Ben Graham lá, que era o uhum, mentor bem, dele. É. Uhum. E o, o amiguinho dele foi pro pra, pra, pra. Acho que foi pra petróleo. E o Warren Buffett ganhou muito mais dinheiro que ele. Depois eles se reencontraram. E ele viu: cara, esse bicho aqui trabalhou tão duro quanto eu, se não mais. Mas ganhou muito menos. Por quê? Porque eu tô fazendo a parada correta. Então aquilo que tu faz é muito mais importante do quão hard tu faz. Aham. Uhum. Vocês fizeram um cálculo, né, na faculdade? Sim, infelizmente. <laughs> tem aquela parada do limite, tá ligado? O limite da parada. Uhum. Se a gente fizer o limite disso que eu falei, mano, tipo, imagina, imagina assim, essa parada de tu saber o que é a parada correta pra fazer. Se tu soubesse aqui, tá? Imagina, John, sabe sabe qual átomo que tá aqui na tua frente, ó. E tem. Algum desses átomos aqui que tá aqui, se tu bater nele com a força correta e o ângulo correto, vai causar uma reação em cadeia, que vai dar um bug lá no Banco Central que tu vai ficar bilionário. Existe isso. Agora, tu sabe? Não. Não sabe. Tá? Se tu soubesse, eu bateria, mano. Estaria tá aqui, ó. Dando um peteleco no átomo aqui, cada um um bilhãozinho para mim. Mas eu não sei, tá ligado? Se eu soubesse, eu iria ganhar muito dinheiro. Então, conhecimento é poder. Se eu souber a parada certa, a alavanca certa para eu puxar, a parada dá muito resultado. Se tu pensar por essa maior e ficar óbvio, tá ligado? lá, ah, óbvio, tipo se eu falei isso aqui é que depois que tu descobre qual que é a alavanca é, que tem que puxar o segredo é descobrir a alavanca entendeu todo o esforço ele é perdido é todo esforço perdido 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 até tu achar aquele um por cento do esforço que é a parada correta então é por isso que eu falei da, da, da taxa de sucesso né quando tu tá empreendendo tu faz um monte de merda que não dá certo não dá certo não dá está tá praticando para eventualmente tu descobrir a parada correta qual que é a alavanca ali que, que realmente tu vai puxar que vai dar grande e quando tu descobre isso pronto deu, uhum. deu tudo certo mesma coisa tu sei lá Namorado, tá ligado? Tu, tu pega um monte de mim, né aí pega, pega, pega e tal. E aí, eventualmente, tu, todo esse esforço aí, ele meio que converge pra tu achar a mulher que tu vai ficar. É, é, enfim, assumir que tu vai ficar com alguém, né? Sim. E daí, no fim é isso, entendeu? Tu tá meio que fazendo vários testes pra achar a pessoa ali. E daí, é, se tu fazer a parada correta, dá muito certo. E o fato de, de, do digital ser uma dessas paradas corretas, é por isso que muita gente ganha grana com ele, sabe? Sim é Comparado e, com o tradicional. E porque eu acho que a velocidade de errar ela é maior também. No digital, tu consegue, por exemplo, tu vai testar um anúncio. Tu consegue testar 50 anúncios ao mesmo tempo. Né? No físico, por exemplo, eu vou testar alguma coisa, pô, eu vou fazer, vai demorar um mês para eu conseguir mensurar o retorno e tal, Mas é. um mês pra outra tentativa e outro. Então, eu acho que o digital, ele acelera esse processo como um todo, assim, né? É assim, ó, o, o digital, tá? Eu, eu não concordo... Aliás, é, se tu for um processo físico, tá ligado? Tu tá, sei lá, querendo montar uma clínica de... de... Ser dentista é montar uma clínica, fazer uma parada ali é, para tua clínica e física, beleza. Uhum. Mas tu consegue fazer? Calma aí. Mas tu consegue fazer é, anúncio para uma clínica, tá ligado? Consegue Sim, testar? Tem várias pessoas que fazem tráfego para geração de leads que o cara ele paga alguém para gerar lead ali várias vezes no Facebook aparece lá clínica de estética, clínica de dentista, tal. Gerando lead ali pra daí é, eventualmente chamar no WhatsApp. É. Isso é testável, sabe? Todo negócio, tu consegue plugar um elemento que tem alta capacidade de alavancagem no negócio. Mas o negócio Mas, talvez ó... não escale porque ele não vai ter estrutura pra isso. isso. Aí o negócio ele tem um teto. É. Então não, não, não é um negócio muito escalável. É o que eu ia falar: para serve... atender o, máximo... o serviço. como um todo, né? Ele, tem, uh -huh. ele é isso. É limitado, né? É, exatamente. A não ser que quem execute o serviço seja um robô. Isso aí por isso que eu tenho o Veturb, o VTurbe, ele é um SaaS, que uhum. é o Software as a Service, é. Uhum. é o software como serviço. Então amanhã se tiver 10 mil clientes no Veturb tá de boa mano, vai ser 10 tu mil bem, pessoas tá. usando o código. Uhum, o Facebook tá. também, o Facebook se amanhã for um milhão de, de novos usuários, como provavelmente já, já aconteceu, uhum. tá? O Threads lá foi um milhão de nego assim ó, do sim. nada. Tanto que caiu, né? É, então <laughs> ca caiu. Imaginem, vai tá lá, tá ligado? Sim. E aí é... É, enfim, todo negócio ele tem o seu teto aí, né? Todo negócio ele tem duas variáveis. Ele tem um teto de escala e ele tem a multiplicação de dinheiro que ele dá. Quanto dinheiro tu coloca nele e quanto que sai no final. Sim. Uhum. É, na minha visão, assim, o que mais tem que ser estudado e que as pessoas têm que estar cada vez mais ligadas é que independente do que se tu faz, não tem ligação nenhuma com esse mercado digital. O jeito de tu escalar mais rápido vai ser o mercado digital de qualquer forma. É, sem dúvida. Porque aquilo que tu falou, tipo, ah, o um médico, beleza, um médico, um cirurgião um estético. Ele pode ficar ali, ser um baita do cirurgião. Pô, se ele joga no digital, ele já capta um monte de lead, a galera já vê já vai lá no negócio dele. É assim, não, eu, eu então não diria digital, cara. Tem que ser inclu... Tipo, tem que ser. Hoje as duas coisas elas não conectadas, assim, na minha visão, pelo menos. É, o, o digital é um meio para isso. Mas o cara poderia fazer a mesma coisa no jornal. Assumindo Ué. que o jornal funcionaria para ele, sabe? E se ele tiver um negócio, sei lá. Imagina que ele tem uma empresa lá em Rancho Queimado, no interior de Santa Catarina, e dessa empresa é pra pessoas mais velhas que... É, sei lá, que, que vem jornal. Pra ele faz sentido. Se o jornal tá sendo vendido hoje, é porque tem pessoas que estão vendo. Essas pessoas têm interesses. E talvez ela não seja no Facebook. Sim. E aí, tipo, por que que... Se o teu negócio é, é, é os pra véio, pessoas... Né? Os velhos estão migrando no Facebook já. Então, tem. tem, tem, tem. <laughs> mas, mas tem essas mídias alternativas, entendeu? Sim. É, o, o negócio é... Onde que tu vai colocar o teu vendedor, teu anúncio? Tu pode colocar ele na TV, no rádio, pode colocar aqui nesse negócio aqui, nesse podcast, pode botar no Facebook, no Instagram. Tem várias maneiras de tu fazer isso. E é aí cada, cada uma dessas maneiras, cada uma dessas mídias vai ter um resultado diferente porque tem pessoas diferentes naqueles lugares ali. Sim. Antigamente nos Estados Unidos o pessoal, eles anunciavam pra... Ele mandava uma carta pra pessoa. A pessoa abria a carta, ele lá e falava, ô, compra essa merda aqui. E daí a pessoa, se ela achasse legal, ela tinha que ir no correio, botar a carta lá, e aí depositar uma grana ali e ela comprava o produto. Então era, era com carta. Aí eventualmente esse e-mail, essa mídia, esse formato de carta parou de funcionar, porque daí vinha uma carta e o pessoal falava, porra, mais um cara querendo vender alguma coisa. Começaram a mandar a revista. E o nome disso era Magalog, que é Magazine, que é revista em inglês, uhum. e o Log, que é, que é Catalog, que é catálogo. Aí mandou isso daí para casa dos caras, aí beleza, começou a vender de novo tal. Aí depois que parou de funcionar, começaram a mandar livro. Que é o bookalog, que é book, livro de catalog. Aí mandaram o livro, beleza. Aí, aí parou de funcionar, daí o que que veio? Veio a TV. Aí começaram a... a aliás, acho que já tinha TV. Mas enfim. O, o, a, é a mensagem claro. é a mesma. A muda ali. o meio. O, muda o meio. Muda a maneira que, de transmitir essa mensagem. E daqui a, sei lá, 20 anos vai aparecer eu ali. Vocês vão estar tudo com óculos aqui. Vai ter, ô, oh, compra parada aí. Ali na realidade virtual, tá ligado? Sim. E daí, conforme as mídias vão se sofisticando, os anúncios vão se sofisticando também. E geralmente, quando essas mídias surgem, os anunciantes mais preguiçosos ficam para trás das mídias antigas e essa nova mídia está extremamente barata. Então, hoje em dia, por exemplo, tem o Kwai, ou Kawai, sei lá, aqui no uhum. Brasil. Dá para anunciar lá também. Tem uma galera ganhando uma grana fodida no Kawai porque é uma atenção barata que tá sendo vendida lá. Pô, gente... será que futuramente... Tô imaginando aqui, a gente tá numa mesa de bar, não, não uhum. pode ter julgamentos. Uhum. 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 Vai aparecer, tipo, tudo no meu... no meu cérebro enquanto eu estiver dormindo pra sem me vender dúvida, um negócio? Mas, mas sem dúvida, uhum. Cara, agora que tu falou isso, eu vou fazer isso aí, tá? Vou botar na minha lista de tarefas. Quando eu lançar a parada, eu vou falar, vou pegar o um Diomo. <laughs> vou aparecer lá pra encher o saco do Diomo. Porra, vou estar dormindo lá, vou sair comprando as coisas. Mano, esconde isso. o cartão de crédito. Só te falo isso. Tira a carteira de perto de ti, senão o pau vai pegar, mano. Cara, é que, tipo assim, antigamente era inimaginável tu receber uma, pro, uma propaganda no celular, tá ligado? Uhum. Aí hoje, porra, é a coisa mais comum que tem. Pra mim, isso ainda é loucura, pô. A primeira vez, cara, que eu vi que, que eu botei o link ali, ó, apertei o botão e eu falei, caralho, o bagulho vende? Como assim, mano? As pessoas compram. Caralho! E daí começou a escalar e eu falei, mano, os bichos não, não só eles compram, como eles compram pra caralho. E, e isso aí foi tipo completamente fora da minha realidade. Explodiu minha cabeça assim, pá. Imagina a cabeça da minha mãe, tá ligado? Essa daí. Sim, Essa aí falava até um. um ela falava assim, para de comprar essas porra desses cursos aí. Isso aqui só, é tudo enganação. Aí, só quem vende. Só quem ganha é quem vende. Ela falava assim. Uhum. Hoje em dia ela, tipo, hoje em dia, tipo, é. dá uma grana pra ela todo mês, sabe? Tem, tem todo um rolê aí que, que hoje ela fala, não, o João é um menino, tá ligado? Deus é. mandou ele aqui é. pra, pra família aqui. Cara, é porque tem uma diferença, porque os bons produtores de conteúdo, de produtos, etc. Tipo, isso é o canal de venda, que é o canal para todo mundo. Sempre existiu produtos ruins e produtos bons. Sim. Né? Só que o canal de venda, como hoje ele é mais, digamos. Se tu pegar uma 12 dá um tiro, ela faz assim, né? É. Então o canal de venda entrar na pistolinha <laughs> hoje é uma 12. É. Então tu atinge um monte de gente ao mesmo tempo. E daí, obviamente, chega um monte de picareta para todo mundo, né? Daí o cara compra uma vez, tem uma experiência ruim, ele já fala, ah, é tudo vendedor de curso. Mas, pô, tem muita gente muito boa que vende conteúdo que muda a vida de uma galera mesmo, velho. Eu Mas é, uma coisa que eu tava pensando aqui, né? Enquanto a gente conversava, é tipo, cara, tem gente que compra e-book. Tem. Então, pô, tipo, não... é essa minha mente ainda. Eu acho que é igual a tua que né? Mano, tipo, cara, eu nunca comprei um e-book, talvez. Né? Então, aí eu, a minha dificuldade é pensar, cara, como é que alguém vai comprar um e-book na internet? Tipo, não vai entrar ah, no Instagram mas um e vai baixar exemplo, um e-book que vai Tipo assim, ó, tu tá lá pensando pô, vou sair com uma gata, vou preciso fazer uma janta para ela. Aí tu fica pensando em fazer janta. Aí aparece um negócio assim. Faça um jantar romântico, tá ligado? A minha cabeça é, eu, eu, eu... eu jogaria... Ô, oh, caramba, vê se meu som tá bom aí, por favor. Eu jogaria no, no YouTube, por exemplo. Mas se aparecesse assim, A minha cabeça, né? tô falando que O é que melhor no... jantar que a Ana Maria Braga já produziu, tá ligado? Entendi. É, aí os caras vão jogando coisa em cima pra te convencer. Ô, John, qual, qual que é o teu nome completo, mano? Jonathan Everaldo Furtado. Imagina que eu escrevo um e-book que eu, o título é o seguinte. Todos os detalhes da vida do Jonathan Everaldo Furtado. Tu compraria esse e-book? Eu compraria. <laughs> Porque fala de ti, tá ligado? Se tu fazer uma parada que fala da pessoa... A pessoa, ela tem interesse naquilo. Entendi. As pessoas compram, mano. não sei, Elas compram... Cara, a Hotmart, ela vale 6... Da última vez que eu vi, tá? 6.4 bilhões. E se bobear, é de dólares ainda, tá? Ah, não, acho que é de reais, cara. Não sei se eles são nessa palavra de ser dólar, não. Mas é, tipo... uma Bonito. empresa global, tá ligado? Ah, uhum. E é uma empresa que processa pagamentos de infoprodutos. Não, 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 não faz produto físico. Se tu quiser vender... Sei lá, essa caneca aí lá, tu não consegue, mano. É só produto. E os e-books vendem pra caralho. E-book, curso online, as pessoas querem comprar informação, mano. E é barato? Aí falar fala, ah, 30 reais, 40 reais. Você é, tá idealmente tem que vender caro para tu poder pagar o custo do tráfego ali, sabe? Mas os, os e-books eles vendem porque, mano, tu é um moleque. Então, tu, tu é um cara de boa aqui, tá ligado? Mas tem uma pessoa aí que, sei lá, que ela tem. Sei lá, uma mulher que tá com sobrepeso, mano. Uhum. É uma dor muito forte para ela. Uhum. E aí, se tu faz um vídeo falando, cara, é, sabia que tu tá com sobrepeso porque tu tem muita toxina no teu corpo aqui e tal, olha só isso estudo aqui da Universidade da puta que pariu que provou que isso aqui é real. Se tu remover as toxinas do teu corpo, tu vai conseguir emagrecer, porque daí o teu corpo vai aumentar o metabolismo e tal, assim acessado. Olha esse médico aqui que falou que é verdade, olha esse estudo aqui que falou que é verdade também. Tu cria uma argumentação, tu prova isso pra ela, a pessoa vai querer testar esse método. Quando ela quer testar esse método, tu pode entregar o que tu quiser, pra ela. Pode falar assim, cara, beleza? Então tu quer desintoxi desintoxicar o, o teu corpo aí, quer fazer essa dieta detox? Então tá. Então compra o meu console online que eu te ensino a fazer isso. Compra a minha cápsula detox ou compra um e-book que tem aqui os melhores sucos aqui para tu fazer a parada. Aí tu pode ir lá, lá no YouTube, pode. Mas se eu criar uma comunicação que seja única o suficiente para tu acreditar que a única maneira que tu vai conseguir a parada é ali, aí tu vai comprar. E é isso que é Copyright, entendeu? É tu criar isso, criar essa comunicação para que a pessoa chegue à conclusão De que a chave para ela atingir o objetivo dela É através desse mecanismo único aqui E aí, se a pessoa acreditar nisso, ela vai querer comprar esse mecanismo, ela vai querer ela vai querer, o, ela vai querer o mecanismo E aí depois vem a parte da oferta Se tu falar, beleza, agora meu livro custa um milhão, a pessoa não vai querer Mas se eu falar, cara, meu livro custa 1,97, um tu pode parcelar em 12 vezes de R$19,90 e tu tem garantia de 30 dias aqui. E se não der certo pra ti, eu te, eu te pago o dobro do teu dinheiro de volta. E além disso, tu vai ganhar todos esses bônus aqui. Inclusive esse iPhone custa 6 mil reais. Quer comprar? Eu cara compra. E é assim que a galera ganha grana, pô. Caraca, que aula! Cara, e a só... galera é muito otário assim, né? Tipo... <risos> Ai! <risos> tipo, ainda tem gente que acredita, pá, tipo, ah, você é o visitante Um milhão, tá tem, ligado? Né? Acabou ah, de ganhar sim, um bônus, sim. sei lá sim. o quê. Ai, mas são mano, pessoas ai. mais velhas, mano, essa galera aí. É. Mas, tipo, ainda a galera... tem, tá tem, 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 a tem galer... Mas a galera mais nova também cai nas cópias, mas são cópias diferentes, assim. E não é cair na cópia, é um trabalho bem feito, na minha opinião. Não, visão. não, cai, cai, só que a, a mensagem ah. é diferente, mano. Sim. A galera mais velha, mais nova, cai em influencer. Uhum. Tem os influencer ali, ela só o meu produto aqui, fala um monte de besteira ali e a, e a galera compra, tá ligado? É a mesma mensagem, é uma mensagem ruim ainda. Sim. É podre. Uhum. Só que é, é, tem é o elemento feito, de prova velho. do influencer, não, é horrível. Uhum elemento então, de prova da influência e o canal é diferente, é o influencer falando. Então tem tem a, a credibilidade daquele cara ali. Sim. E daí, mas sim, cara. E tipo assim, é eu, a gente é que... não se compra, né? É, tem, tem maneiras e maneiras de é. comprar, tá? Tem pessoas que tu vai pagar e o cara é... ele nem entende. É porque assim, o brasileiro ele não é muito educado. A grande maioria das pessoas não, não são. A gente tá aqui em Floripa aqui de boa, tá? Pô, mano. vocês foram para faculdade, pô. Sim. Vocês entendem o que é isso? Vocês acham que é de boa ir para faculdade, não é? Vocês foram para UFSC, mano. Uhum. tipo, é, tipo vocês estão no. 0,1% da exceção, da exceção, da, da super exceção, entendeu? A real é que a grande maioria do brasileiro não é assim. O cara tá lá, ele, ele não sabe nada, não sabe inglês, ele é totalmente leigo. E daí ele vai ver ali vai falar, caramba, olha só que legal, ganhei uma parada na internet. O cara vai clicar e, e vai acreditar. <laughs> né? Acontece. Sim. E tem muita gente que, que, que faz isso daí. E tem horas que é bom, tem horas que é ruim, tem, tem, tem várias variáveis que tem aí sabe. Mas essas técnicas funcionam e a prova disso é que vende. Sim. E tem mais uma questão que é o brasileiro no geral e suas pessoas cara quando a gente vai vender alguma coisa a gente tem que explorar as características né tipo os caras que vem aqui falar ah o brasileiro não sei quanto se identificam com o cara carente que é filho que não teve pai tá ligado daí tu trata ele como assim cara vou resolver tua vida vou te ajudar só nesse modo de falar com a pessoa a pessoa já fala meu deus eu preciso muito que esse cara me salve minha vida tá ligado sim então tem também essa linha né de sem dúvida quando tu consegue descrever para uma pessoa os problemas que ela tem de uma maneira melhor do que ela mesmo consegue descrever, quando tu dá voz aos sentimentos, tu automaticamente cria autoridade com aquela pessoa, porque aquela pessoa pensa, porra, esse cara aqui sabe exatamente o que eu passei. E se ele sabe o que eu passei, eu vou ouvir ele porque ou ele tem a solução, ou no mínimo, ele vai me dizer o que não funcionou e eu vou poder economizar tempo. Uhum. É por isso que, quando tu vê um build de vendas, o cara vai falar: Eu sei o que, que tu tá sentindo, é tal e tal coisa, sem sensacional, pá Isso daí tu cria autoridade com a pessoa. E daí, esse é um elemento de vendas para tu criar na tua, na tua mensagem. Tem, tem que ter autoridade pra daí tu, sabe, conseguir fazer a venda. Uhum. Aquela jornada do herói também, né? A jornada, jornada do herói é a maneira de tu comunicar esses elementos de persuasão aí. Mas os elementos, eles podem ser comunicados com símbolos também. Tem horas que tu. Tu coloca um símbolo e as pessoas, elas vão achar que. O fato de tu ter aquele símbolo ali é uma parada que te dá uma certa credibilidade, o que não é verdade. Se tu Por vê exemplo, um carro, é, se tu vê um cara com um Porsche, tu pensa: pô, o cara é rico, não, uhum. mano." A única informação que tu tem de um cara que tá com um Porsche é que ele gastou ali 300 mil para comprar um Porsche. É isso. Tu não sabe se ele é rico. Ou para alugar. É. E na grande maioria das vezes não é, cara. Eu sei porque eu tenho vários. Mano, tem você... Mano, bagagem pra poder eu falar. Eu conheço né? o rolê, tá? E o rolê é bem diferente do que vocês acham que é, tá? Essa galera, esse influencer aí, a grande maioria não, não tem porra nenhuma, são todos uns doidos, é tudo vive de imagem. É o pobre famoso que eu te falei, entendeu? Uh -huh. E é a galera que realmente ganha a grana não aparece, eles estão todos escondidos. Porque o rico de verdade é o rico anônimo. É porque o cara, querendo ou não, o cara que foi no Big Brother, ele não é rico, né? Tipo, ele só, apareceu na, só apareceu na TV. É, e, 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 tem ele, alguns que ficam ricos, né? Se rico, é? sabem explorar, sim. sim. Mas a grande curso. maioria não é. é, a grande maioria não é. Bom, vou parar de fazer podcast, não quero mais aparecer, quero ganhar dinheiro. Descobriu como é que é o esquema. <laughs> mas podcast dá é dinheiro, pô. Não, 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 tô só brincando. Cara, e pra mim a principal parada é, que me fez pensar muito, eu tô até mudando o rumo do meu negócio lá, já até conversei com o sobre isso. Sim. Mas é que, cara, quando a gente para pra ver as coisas, tu vê assim, isso aqui é escalável ou não é? Aí tu chega à conclusão que não é escalável, mesmo que tu esteja ganhando muito dinheiro. Na minha visão, né, dá até uma bruxada, pô para assim, tá, isso aqui, pô, tô ganhando, sei lá, 20 mil, 30 mil, 50 mil. Aí tu fala, tá, mas não tem como passar disso. Aí para mim me dá um. Tá, e o que, que eu posso fazer aqui hoje não me dá dinheiro, mas que pode dar muito mais? Uma das coisas que eu vejo é tipo podcast. Eu falo, cara, podcast tem um potencial infinito. Porque pode ter daqui a pouco 100 mil pessoas ao vivo acompanhando, o cara que quer me patrocinar em vez de pagar X vai me pagar 8 mil X, né? Olha, cara, eu diria para ti, para tu resolver os problemas passo a passo. Uhum. Eu, tem muita gente que quer criar negócios escaláveis mas o cara nem lotou a agenda dele de clientes dele tipo tem um tem um filme né que posso falar de droga aqui marca essas palavras tem um filme lá que o cara nem é droga. É. <laughs> tem um cara que ele que ele que ele tem um filme lá né que ele é traficante e tal e deve os moleques ali e deus moleques chegam lá e falam pro cara não eu quero vender droga aqui e tal quero fazer meu corre Aí o cara dá pra ele umas maconhas ali, coloca um saquinho na mesa E daí os caras falam assim Tá, não, mas pô, me passa as paradas top aí, pau Pegar um, uns negócios mais pesados aí, tá? Porque eu quero pegar isso aqui tá, e vender pra caralho Aí o traficante chefe fala assim, mano Só coloca a maconha no saco, só pede isso aí, tá ligado? V vende tomar maconha primeiro, depois tu vende tua... Daí a gente vai conversar Sobre o próximo nível, entendeu? Tu nem, vendeu, tu nem colocou a maconha no saco ainda, já que, que... Tipo, pensando em escalar a parada, tá ligado? É. Vale mais a pena tu fazer o básico, o simples Resolve esse problema primeiro. Depois que tu não consegue mais escalar, aí tu pensa como que eu posso escalar? E quando tu chegar nesse ponto de estar tá com com sofrendo disso, entendeu? Tu vai saber o que fazer, porque tu vai ver que porra, dá para escalar, tá ligado? Sim. Eu consigo criar outras vertentes aqui que eu, que eu consigo escalar. Uhum. E aí, é... só que tu tem que fazer o trabalho inicial, entendeu? Eu, eu não acho que é interessante tu já começar tipo, porra... Eu quero... a não ser que tu tenha muita experiência e muita grana, tá ligado? Tem um amigo meu que pô, bicho. Que vai ser bilionário, esse é brabo, tá? Que é o dono da foi o Arthur. Esse daí acho que é a pessoa. É uma das pessoas mais inteligentes que eu conheço. Se não, ou mais inteligente. O cara é brabo. Brabo, brabo de um nível assim, ó. Vocês não, não entendem, tá? O cara é... É, eu pago muito pau pra ele, cara. A galera fala que eu é amo o mesmo Arthur, pô. Mas o bicho é brabo, pô. Não vou fazer o quê? Se ele fosse ruim, eu falava que ele é ruim, mas o bicho é bom. E daí. Caralho, esqueci o que eu tava falando. Que primeiro ele Ele autoenta. Ah, é. Esse não, bicho é. aí, não, quando ele vai fazer um negócio, ele não vai. Ah. Vou fazer isso aqui, não, deixa bicho chegar com os dois pés, tá ligado? Mas a, tem uma empresa, né, que, que, que é a Y Combinator, é Y Combinator, que é a maior aceleradora de startup do mundo, já acelerou o Airbnb, Dropbox, é, Stripe, enfim, todas as, as empresas, as maiores empresas de tecnologia. E uma das aulas que eles falam lá é, é falar assim, cara, no começo faça coisas que não escalam. Então, no começo do negócio, faz coisa que não escala, conversa com o cliente, tenta fazer um produto que cinco clientes vão amar. Depois que 5 clientes vão amar, beleza, aí tu tenta fazer um que 10 clientes vão amar, depois que 100, e aí tu vai escalando pouquinho em pouquinho. Já não chega ali achando que tu é o bravo, não, eu só vou fazer coisas que escalam aqui porque o meu tempo é importante. Cara, isso é, isso é ideia errada, tá ligado? No começo tem que botar ali, é, arregaçar as mangas ali, entendeu? Tem que ser o arquiteto da parada, mas também tem que ser o um escalador. Não vai ser só o arquiteto não, ou só é o um escalador. E hoje em é dia, mano, hoje em dia, a gente já tem uma experiência ok no mercado. Eu, eu não sou, tipo, eu tenho muita coisa para aprender, eu não tô nem perto do Arthur, tá louco. A partir do momento que o cara acha que não tem mais nada para aprender, já tá errado, né? É, tá errado. Velho. Mas aí, é, eu sou o pedreiro, mano. O, ontem mesmo, tipo, eu tô com, ajudando os moleques ali, a regação da manga ali, entendeu? Eu tenho várias pessoas que executam coisas para mim, tenho líderes que executam as paradas, mas eu executo também, tá ligado? Uhum. Ah, tem que ser, né? É tipo, isso é uma coisa assim, eu não sei que o cara nasceu em berço de ouro e tal, mas mesmo assim eu acho que faz diferença. Mano. Se tu passa pelas etapas do negócio e tu conhece o teu produto por dentro, por exemplo. Eu, na minha visão faz diferença, pode ser que não seja claro, em todos pô. os casos que faz diferença, né? Não faz, faz. Muito difícil não fazer. Se eu tiver o conhecimento correto ali da parada. Tem que saber até para vender o um negócio, né? É, uhum. também. Tipo, no podcast aqui, não. hoje eu já nem sei mais como é que opera direito, né? Mas porra, quando começou eu sabia fazer tudo, pô. Ligava a câmera, conectava, botava ao vivo aí, sabia fazer tudo. Hoje chegou as maquininhas novas aí, eu já não sei mais direito como é que funciona. <laughs> Agora mas o cara tem uma noção, seu... né? É, mas o cara uhum. tem uma noção, assim. Tu sim, vai pegando sim. um... E lá no... Tu é programador, ou? Eu só sou copywriter, daí dizem que tu programa a mente das pessoas. Eu acredito que é um trabalho similar à programação. Eu, eu, eu acredito que copywriting é. Eu já fiz uma calculadora na UFSC, mas só isso, tá ligado? Na, aula, na computação científica lá, mas eu não Sim. sei programar não. Mas eu tenho programadores que programam para mim, tá ligado? Sim. É. Mas tu tem o um pensamento lógico para saber o que, que tu quer? Tenho. Eu tenho o um pensamento lógico, eu tenho um pouco de criatividade e eu também tenho as skills sociais. Suficiente para sentar com os clientes e conversar com eles, trocar uma ideia assim para entender o que, que eles, é, o que, que eles precisam. E essa é uma combinação muito poderosa para o mercado de tecnologia, porque daí tu, sim, tu sim. precisa de tudo estragado. Tá é para p... mim, para mim, o grande vantagem desse mercado é o cara sabe falar com as pessoas, sabe se comunicar, falar com o um cliente final e sabe falar com o um programador, desenvolvedor, regra de negócio e tal. A é, pessoa que tem essas duas qualidades, velho, tem que saber vai isso aí, muito é. longe. Muito longe desse mercado Tomara, mano, tomara Tomara que tu esteja correto aí E há uma questão que eu acho que é Super importante ressaltada em qualquer mercado Se o cara não vai na rua falar com o cliente dele Entrega o que ele acha que ele tem que entregar Normalmente pode vir a dar problema, né? Ah, vai dar merda, assim A não ser que tu tenha uma coisa muito disruptiva Que ninguém nunca viu Tipo, antigamente lá o Ford Quando criou o carro lá Ele falou, todo mundo vai ter um Ford preto E deu porque só ele tinha o Ford preto, né? Ford T Ford, é Ford no pode é módulo... ter modelo uhum. ah sei lá pode é é ter preto uhum. <laughs> mas o teu é, caso geralmente o tu trouxe, né? em marketing assim cara a maior vantagem Imagina que a gente vai abrir um cachorro quente aqui na, na central aqui do cobra e daí eu vou montar um cachorro quente o que o que, que tu quer ter no teu cachorro quente para ganhar no meu qual qual é a vantagem que tu queria ter João fala aí se eu fosse montar um cachorro quente. É, tu vai montar um competidor meu e a gente vai botar um cachorro quente um do lado do outro. Qual, o que que tu quer? Qual que é a vantagem que tu quer que tu acha que, que tu pagar de mim? Eu farei... Quer a melhor carne, melhor pão, melhor Eu faria ele prensado. Prensado? É. <laughs> e tu eu? Pô, um cachorro quente, mano. Mas tem que ser qualidade do sanduíche. Tu que sabe, mano. Pode escolher qualquer coisa, qualquer vantagem. Qualquer vantagem? Eu queria ter uma franquia que me validasse por trás. Cara. Eu quero uma coisa só e eu vou ganhar de todos vocês. E eu posso ter o pior cachorro-quente do mundo, mano. O pior de todos. Meu cachorro-quente pode ser uma merda. Pode ser só o pão ali mesmo, uma salsicha, ketchup, acabou. Sabe o que que eu, que que eu tenho que eu dou um pau em vocês? Se eu tiver uma multidão faminta, deu. A galera vai comprar. Se eu botar um cachorro-quente na saída do jogo do Havaí, bota lá. Pode ser o podrão mais podre que tem. A galera vai comprar. Porque o mais importante é ter a demanda, entendeu? É ter as pessoas querendo comprar, é ter o mercado. E aí se tu tem isso, o negócio. Ele voou, sabe? Aí esse negócio que você falou do, do, do Ford aí. É, o mercado tava lá, as pessoas queriam se locomover. Esse é o desejo, já existe isso. Ele só apresentou um novo mecanismo para solucionar aquela parada, entendeu? E se ele apresenta um mecanismo que ele é mais simples, mais fácil, menos esforço e menos tempo, ele gera é, um valor percebido na pessoa e a pessoa quer criar uma transação ali e eventualmente comprar uma parada. Uhum. O desejo, ele sempre tá ali. É, o que é o mercado, né? o mercado ele é a soma coletiva de desejos privados. então quando muitas pessoas querem emagrecer surge o um mercado de emagrecimento. quando muitas pessoas querem fumar maconha surge o traficante para vender maconha. quando muita gente quer fazer a coisa x surge a pessoa vendendo x. então é isso que é o mercado, é a soma coletiva de um desejo privado para si. e quanto mais tem esse mercado aí, é mais fácil tu vender porque tu tem essa audiência ali, sabe? E daí, conforme tu vai introduzindo novas maneiras de solucionar esse desejo, o mercado vai comprando de ti E se a maneira é uma maneira que é mais fácil da pessoa executar, a pessoa é, tem menos esforço, tem uma intensidade de resultado mais referente ao que ela quer, ela vê mais valor e consequentemente ela paga mais. É, é por isso que uma academia, é, sei lá, sem conta mensalidade. Por quê? Porque esforça pra caralho, demora meses para tu conseguir o um resultado. É, a pessoa não acredita que ela vai conseguir, então a pessoa pensar, isso aqui vale 100 conta. E uma lipa é 20k. Porque o esforço é zero. O cara vai pra lá, o que é o esforço? Tu dorme. Qual que é o tempo? Algumas horas. Qual que é a chance de tu ter resultado? É 100%, tu vai acordar magra. Então é por isso que a percepção de valor é muito maior. Então os mercados sempre estão ali, o mercado é o principal, se não tiver mercado, não vai conseguir vender. Os mecanismos que tu introduz no mercado vão dar percepção de valor diferente, que vão fazer com que você cobrar valores diferentes. E daí o segredo é tu conseguir criar um bom mecanismo ali que entregue um puta valor pra pessoa, pra pessoa daí comprar ti. É é isso que mesmo. eu trabalho com o April é entender esses mecanismos e apresentar os mecanismos pro, pro mercado, de uma maneira que o mercado consiga entender, perceber o valor daquilo ali, e daí sim eventualmente comprar ti. É hum. isso que eu faço, tá ligado? É essencialmente. E quando tu foi, quando tu foi criar os teus produtos e desenvolver e tal, tu percebeu isso depois? Ou tu já vai com essa cabeça antes? Eu sempre vou com a cabeça antes. Ah. Aí que tá a parada, a gente tá falando da parada ética ali, sabe? Uhum. É, eu acho que a, o meu, meu diferencial, cara, de ter feito uma grana, foi justamente isso que eu falei para vocês agora. Porque muita gente pega ali, e aí o cara vai lá e põe um produto ali qualquer, que pode ser um produto bom, tá? Pode ser um produto ok. E daí o cara lança aquele produto ali e começa a vender pra pessoa. Mas a pessoa ela só vai comprar isso se ela acreditar na tua parada. Se ela não acreditar, ela não compra. Uhum. Então tu concorda que é muito mais fácil vender um produto que ele é acreditável em primeiro lugar? É muito mais fácil vender o curso de futebol do Neymar do que vender o teu, tá ligado? Sim. Muito mais. Porque o Neymar o Neymar, ele tem muita prova e tu é tu. Eu não sei se tu joga bola, mas eu aposto que o Neymar joga mais que tu, tá ligado? Não tenho é, dúvida. Eu acredito que sim, é, é provável. E daí, é, se tu lançar produtos que tem um alto elemento de prova embutido já, a tua chance de tu vender é muito maior. Porque as pessoas tendem a acreditar naquilo aí. Então todo produto que eu vou lançar, eu sempre penso, cara, qual que é. Olha que doido que eu vou falar agora, tá? Aliás, nem sei se a tua audiência era pra escutar isso aí, tá? Acho que ele não deve estar entendendo porra nenhuma. <laughs> Mas, gente, é isso aí, tá? Isso que eu tô falando vale dinheiro, tá? Se vocês estivessem no digital, vocês iam falar, caralho, o bicho. bicho ah, a nossa audiência é essa assim mesmo, é quem quer se desenvolver e fazer <laughs> grana aí, velho. Ah, tá. É, isso é uma parada mais avançada, assim. Mas quando eu for lançar um produto, se tu lançar um produto que tem um elemento de prova muito foda por trás, é muito bom. E daí, o segredo pra tu lançar um produto top, não é tu lançar um produto e deu. É tu procurar um elemento de prova, tá ligado? E tu lançar o elemento de prova. Então tu quer atacar o mercado de emagrecimento. Em vez de tu falar, pô, beleza, vou fazer um produto aqui e tá, tal, um suplemento. Mano, não faz isso, mano. Vê qual que é a parada que mais tem prova de que realmente está certo. Qual que é o ativo aqui, vamos dizer que é um suplemento? Qual que é o ativo aqui que mais tem prova de que realmente funciona? Esse é o que tu vai lançar. Por quê? Porque esse vai ser o mais fácil de fazer a pessoa acreditar. Porque tem mais prova. Consequentemente é uma fácil da pessoa comprar, porque ela vai acreditar. A pessoa só vai comprar se ela acredita. Então tu faz a engenharia reversa da parada, tá bom? Uhum. Por exemplo, poderia ser um aminoácido que tem no suplemento ali. Aí tu usa aquele... aquele ingrediente como elemento de prova. Poderia ser, mas aminoácido tu não vai ter tanto prova assim. Tu poderia colocar, sei lá. Vamos criatina. dizer que tu tem... É, creatina sei lá, para emagrecimento, tá? Ah, tá. Creatina seria pro o uhum. cara, tipo, ficar forte ali. Tá? Uhum. É, é muito, é muito melhor tu vender ali um... Um deck ali, tá ligado? Os cara quer ficar bombadão do que tu vender creatina, entendeu? Sim Assumindo que o cara tá aberto a isso Sim Entendeu? Porque o moleque vai ver Pô, isso aqui tem muito mais prova tal tá, O cara vai querer tomar bomba, ele não vai querer tomar creatina Aí, emagrecimento É muito mais fácil tu vender pra pessoa Um suplemento que tem muita prova por trás do que não tem Então tu vai vender ali pra pessoa, sei lá É... Cafeína É, cafeína uhum. é, é, Tu vai ter a conversão X Porque tantas pessoas vão acreditar se tu vende ali, sei lá, quitosana, que é um ingrediente que tam também não dá muito resultado, mas tem um mecanismo mais diferente, a, a conversão vai ser maior, porque tem mais prova. E daí o segredo para lançar produtos é, é isso, é tu procurar grandes elementos de prova. E é por isso que o Kaique deu muito certo no lançamento, porque ele, ele é um puto elemento de prova. Se essa criança de 17 anos consegue ficar melhor na internet, eu também consigo. Que porra é essa, mano? Olha esse guri aqui, esse guri aí com o cabelo comprido aqui, que porra é essa que tá acontecendo? Como é que o cara ganha grana, entendeu? Aí tu olha pra ele e pensa, mano, se o moleque ganha, não também ganha. Ele aparece ali na Lambo e tal. E é assim que funciona o jogo, entendeu? Esse é o segredo. Fato. E no caso ali, ele ganha de fato, né? Porque foi premiado pelos caras que vendem, tipo, pela conta dele mesmo, né? É, Parece, pelo sim. Menos. Não, ele ganha... Ele tem, ele tem as provas de que realmente ele ganha, no caso. É, a Lambo ele ganhou mais por causa dos lançamentos dele. E daí não foi necessariamente vendendo os produtos em si. Entendi. Foi vendendo o próprio curso dele. Entendi. Mas isso não tira nem um pouco o mérito dele. Na verdade, muito pelo contrário. Sim. Eu quero ver, ó, todo mundo que fala que o Kaique é vendedor de curso aí, cara, então faz a mesma coisa que ele, pô. Então fala, quero ver. Tem muito mais gente rodando oferta, fazendo 100k por mês aí, 200k, do que, do que tem os Kaiques da vida. Na verdade, eu só conheço o Kaique. eu conheço gente pra caralho. Uhum. Se bobear, eu conheço todo mundo do mercado. E o Kaique, ele é foda. Ele fez uma parada que, tipo, pouquíssimas pessoas falem, sabe? Ele vai ficar bilionário, pô, fica de olho. E tu? Vai ficar bilionário também? Não sei tomar <laughs> Mas acho que não, acho que é difícil. Tô trabalhando para isso, né? Qual que é? é não sei, mano. V vamos ver, vamos ver. Eu Acho que o meu negócio não é um negócio tão bom assim, meu negócio de vídeo. Mas, sei lá, talvez eu faça um outro negócio no futuro, mas. Não tá nos meus planos, tá ligado? Uhum. E meio que eu sei qualquer é a parada suficiente ali para mim. Tu falou pra mim, pô, por que tu não troca o celular, mano? Tô de boa, pô. Meu celular é suficiente aqui pra mim, que eu vou querer pegar um iPhone da puta que pariu, esse aqui tá bom. Uhum. Mas eu gasto ganho com outra parada. Vê se meu tênis aqui. Uhum. Então, meu tênis é caro, tá ligado? Eu gasto grana com outras paradas também. Aí cada um faz o que quiser, mano. Sim. Gasta grana com o que tu quer fazer. Uhum. Eu gosto de dar coisa pra minha mãe, gosto de viajar com a minha família, minha pegada é essa. Tem gente que quer comprar Lambo. Uhum. Tem gente que quer fazer outra coisa ali. Faz o que tu quiser, a grana é tua, entendeu? Uhum. E qual que é a tua ambição para continuar crescendo? Porque hoje, querendo ou não, daria pra tu segurar a onda já. Tipo, já dava pra diminuir um pouco o ritmo e tal. Qual dá, que é a tua dá. ambição, assim, pra continuar crescendo, pra fazer uma, o teu negócio ficar maior ainda? É uma questão social? Não, porque muita gente quer pra se mostrar, né? No teu caso, assim, qual que é o, a tua ambição, assim? Cara, eu vou te dizer que a parte financeira me atrai, porque conforme tu vai evoluindo, tu vai tendo acesso a pessoas que têm mais grana que tu. Aí, cara, sei lá, mano, tipo, tu vai lá em Alphaville, lá em São Paulo, aí tu vai numa casa que custa 20 milhões, uhum. entendeu? Uhum. Aí, tipo, a, a casa dos caras, tipo, a cozinha, sei lá, o banheiro dos caras é isso aqui, tá ligado? Que a gente tá aqui, é esse estúdio aqui, é nesse nível a parada. Aí os caras andam de jato, entendeu? o cara ah, tipo ah, fui num casamento de um amigo meu, tá? que é podre de rico, que eu não vou falar o nome dele, mas no Rio Grande do Sul e cara, um cara extremamente genial, muito inteligente. Ele aparece aqui, vocês vão achar que ele é um nerdão e não sabe porra nenhuma da vida. Mas o cara é brabo, o cara é tipo super gênio. Foi um, foi um dos meus padrinhos do mercado digital. Aí eu fui lá com meu carro de 200 mil, quero minha GLA. E daí o pessoal, sei lá, mano, tá, tá todo mundo com carro de 500 mil. E aí, tu fica, pô, tipo, sempre tem um próximo nível, uhum. tá ligado? E daí, tu, vocês podem achar, não, tu pode, pode aposentar tal, tá, posso, mas, mas existe isso, tá? Se eu falar aqui que não é, é mentira. Mas não é tanto assim também, tá? Porque eu não ligo tanto para isso, mas existe. E o principal é que eu acho que eu gosto de fazer o um negócio. Eu acho interessante. Eu, eu, eu gosto de fazer as coisas e ver o que, que vai acontecer. Uhum. que cara, o que, que tem para fazer, tá ligado? A gente tá aqui, nascemos, aí bateu um papo aqui e tal, tu começa uhum. com gente, daí tu morre. E Deus, vou fazer o que, tá ligado? Aí beleza, eu posso ficar ali falando maconha ali, fazer mão de merda ali, surfando e tal. Mas, tipo, uma hora eu moro em saco, entendeu? Eu vou lá. Já fiz esses rolês. Fiquei lá na França, pá, morei na Suíça também. Fiz todo um rolê, pô. Daí eventualmente tu quer fazer outras paradas. é né? basicamente tu fazer o um negócio, entendeu? Mas cada um faz o que quer fazer. Sim. E tipo, não é porque o cara de Alphaville lá tem 20 milhões lá. E, e uma casa fudidona lá, uns negócios muito ninja que a vida dele é melhor que a tua, cara. Muitas vezes não é, mano. Não é. Muito pelo contrário. Sim. É, a questão da grana eu acho massa porque ela te possibilita fazer algumas coisas que tu quer fazer, né? Então, por exemplo, eu quero ter a experiência de andar no carro tal, tipo, comprar um carro de um milhão. O cara precisa ter um certo patamar financeiro para fazer isso sem se fuder. Né? Sem então, dúvida. Não deixa de ser uma motivação também, eu acho, né? É, tem maneiras de tu fazer isso de, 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 sem tu ter que ter o carro em primeiro lugar, tá ligado? Tu tem, tem várias formas de tu, de tu executar. Mas essa é uma motivação <laughs> e eu vou te dizer que. Eu acho que a maioria das pessoas, eles se motivam por isso mesmo, de tu realmente ter coisas mais materiais ali e tal uhum. Eu não sou muito essa pegada não, mano, eu sou, eu sou... Tu pode me achar playboy, não sei se tu me acha playboy assim, eu tô com essa parada aqui, entendeu? Isso aqui é feito a mão, tô com esse tênis aqui Mas, mano Eu poderia ser muito mais, tá ligado? E, e tipo, eu tô de boa E é isso aí, vai ver o meu sócio, cara Meu sócio, ele anda com um carro da Volkswagen ali, de boa, entendeu? Tranquilo, na dele O tipo, tá andando de Porsche, ele tá de boa, tranquilo na dele, e é isso aí e, e para mim isso é o mais legal, entendeu? Tu, assim, ó, mas não que, não, que ele é, não que a gente é superior, tá ligado? Cara, faz o que tu é quiser com a tua grana, né? mano. É mano. É isso? É, o dinheiro é teu, uhum. pô, faz o que tu quiser. quiser comprar também a comprar compra, nada, pô. Velho. É, a vida é Sim. tua, tá ligado? Se tu quer, tu trabalhou pra aquilo aí, teve input, se tu, se tu quer fazer a parada, faz. Se, se tu se motiva por isso, então, então faz. Sim. A maioria das pessoas que eu conheço se motivam por isso. Eu me motivo um pouquinho também, mas é mais de tu, sei lá, de, de tu não, fazer. É. É que a motivação financeira que não ela tem um certo limite, né? Depois tu chega num patamar assim, não sei... Eu não sei qual que é esse patamar ainda, né? Espero descobrir. <laughs> Mas eu acho que tem um patamar, fizeram até um estudo lá que, tipo, não existe uma diferença muito grande do cara que tem 5 milhões e o cara que tem 10 milhões, por exemplo. Em termos de felicidade, é. tem, tem um, um ponto onde os retornos eles se tornam desprezíveis. Isso, isso. Uhum. Então, eu acho que... Claro, todo mundo quer ter um conforto financeiro, imagino eu, né? Então, a pessoa quer poder viver as experiências que ela quer viver, quer poder viajar todo ano, quer poder fazer algumas coisas. Mas chega um momento que, para tu continuar fazendo o que tu faz, tem que ter um, sei lá, uma mais, assim, né? Uma coisinha diferente. Pra mim, essa é, é a principal diferença que eu vejo nos caras que têm sucesso mesmo, né? No pessoal aí que cresce. Cara, uma coisa é que se... especial mais. Sim, talvez esse a mais... é mais. não sei, tá. Se é. Mas uma coisa que eu gosto também é de ver as pessoas ganhando grana, sabe? Que trabalham comigo. E daí, pô, lá na Neo lá, tinha uns moleque lá que o cara é... Tem até o Léo, o Léo Maia. Ele entrou como designer, sei lá, ganhava o salário de design. Nem sei quanto é que é, 2K, 3, não sei. Tipo, um salário de boa assim, sabe? Uhum. Pra, pra designer. Se bobear até mais, Se bobear nos quatro, sei lá. Mas aí a gente falou, cara, é. Pô, temos que mandar os e-mails aí, Léo. Aprende a fazer essa parada aí. Aí ele aprendeu ali a fazer e-mail marketing, mandar e-mail, monetizar a nossa base. O que, que é o trabalho? Tu entra lá no Infusionsoft lá na época, ou no Active Campaign, Aí tu escreve e-mail. Ah, promoção de outros pais. Coloca o corpo no e-mail para o botão. Pum. galera recebe e compra. Ele começou a fazer isso. Foi fazendo e fazendo. E daí ele começou a aprender. E começou a melhorar, e melhorar, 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 melhorar. Hoje em dia ele é consultor de e-mail marketing. Tipo, ele ganha mais que os médicos que vêm aqui, tá ligado? Tipo, múltiplos 10k a mês, sabe? Sei lá, 30, 40, 50k a mês. O bicho era designer, tá ligado? E eu acho isso muito interessante. É, muda a vida das pessoas, assim. Aí eu, eu tenho vários desses, tá? Vários caras que trabalharam comigo que saíram depois e estouraram, assim. É, ganharam muita grana. Porque o cara meio que aprende as paradas que a gente faz lá dentro e eventualmente começa a fazer pra ele mesmo. Uhum. E aí, isso, isso é uma parada legal. Satisfaz. É Tem até um programador não. que tá trabalhando comigo hoje, que é o Dred que ele tá, ele tá ganhando uma grana interessante, assim, cara. Um salário top, assim. E daí. Ele, ele era programador e ele ganhava, tipo. Ganhava. Menos que três vezes o que ele ganha hoje, tá ligado? Pega o salário dele hoje, divide por três tira uma grana ainda, é o que ele ganhava. Hoje em dia ele ganha muito assim. E, ele, e esse bicho, ele é o mais brabo que eu conheço. E se boiar, vocês conhecem ele, mano? Vocês viram um cara na UFS que é andando de bike sem camisa? Que o aprendeu era CFH. Vocês estão ligados a ligado esse cara, não? Não. <laughs> ah, deve ter visto, Porra, mano. Com consigo, certeza. com certeza. certeza. Cara, dele, eu <laughs> devia ter. Esse é o bicho mais brabo que tem, mano. O bicho não sente frio, pô. Ele é o cara. É... Não, ele é incrível. Ele é incrível. O Dredd é foda. É o peço... Acho que é a pessoa mais única que eu conheço. Tá? E é programador. É. Mas assim, cara, tu olha ele na rua. Eu imagino o Salvador, eu imagino porque eu aprendi ele era CFH. <laughs> eu tenho minha. Mano, pior que não, mano. Não? Ele não é do rolê, pô. Ele, ele não... Bom, ele já bebia tal, tá? mas ele não faz nada. Uhum. É porque. É tipo assim, ele tem. A... Ele usa só. Ele usava só regata, só chinelo. O bicho não gosta de usar tênis, tá ligado? Ele usou tanto chinelo na vida dele que ele desenvolveu um problema no pé. E hoje em dia ele. É, pô. Pois então. E hoje em dia ele não pode usar chinelo, ele usa a crocs daí. É, pô. E daí, tipo, daí tu vê ele na rua, mano. O bicho ele se veste de uma maneira tão simples, mas tão simples, que constantemente, tá? Não é uma vez, não é duas, constantemente. Sei lá, ele, ele para na frente do restaurante ali, tá ali de boa, sentadinho assim. Na frente restaurante, tá ligado? Aí a moça <laughs> sai e dá comida pra ele. <laughs> Sério, pô, os caras acham que, é, que ele é mendigo, pô, porque ele se veste de uma maneira muito roots, uh -huh. assim. Uh -huh. o cara tá faturando mais que o um restaurante, pô. Não, mas, mas aí, mas aí tu vai ver, tu, aí tu conversa com ele, aí tu vai ver que, porra, que o bicho entrou na USC e fez o programa, o PAN, o programa avançado de matemática, tá ligado? Tá ligado o Pan? Nossa, então, o bicho faz o Pan, o cara, é, o cara é brabo, pô. O cara faz o PAN, daí ele, ele é engenheiro químico, fala alemão. Aí eu encontrei ele na rua, cara, hoje é terça ou é segunda? Hoje é terça. terça encontrei ele domingo na rua, tava andando ali, pá, aí tava tendo a parada aí, né, tava um rolo do cara lá no centro, aí tava passando com o meu cachorro, passou o dread de bike, aí, é, esse é o dread, mano, com a crocozinha dele, com uma mochila que tava com 20kg, tá, de material ali, de, de escalado, o slackline, com a mochilinha dele, a bike dele com dois canos que ele botou ali há sei lá há quantos <laughs> anos atrás, que ele fez na UFS, que foi o primeiro projeto de engenharia dele. Com o chinelinho dele, e aí tu, daí ele abriu a mochila e fala: olha o que eu tô lendo. Um livro ali sobre é, inteligência artificial e generativa tipo Chat GPT, criar é. imagem. Tem um bicho muito doido, tá ligado? Uma espada muito louca. E esse livrinho, é. cara, tô falando sério, pô. O bicho é. até é, tirou a foto aqui. Eu tirei a foto do, do Dred aqui, porque eu, eu falei, cara, tu é muito brabo Dredd. Eu preciso ser uma pessoa estudada, cara. <laughs> e daí eu, eu tirei a foto dele. É. Bom, não tô conseguindo achar a foto aqui. Mas enfim, o cara, ele é brabo, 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 brabo. Ele não tá nem aí pros bens materiais, no caso. Oi? Que era o papo inicial, né? E não tá nem aí pros bens materiais, no é, caso. Esse é o Dredd, ó. Olha que brabo que ele é, cara. Inclusive vinho dele, pô. Esse é o moleque. Essa o like. é a bike dele? Essa é a bike dele. Uma, <laughs> uma caixa de. Com a caixa. Buscando. É, pô. Esse é o Dredd, pô. velho. E, cara, eu fico muito. Olha só ele aqui, ó. E eu fico muito feliz ele estar tá ganhando grana, tá ligado? E, tipo, ele não faz nada. Ele é continua verdade. fazendo as mesmas merdas. Ele escala e programa, é isso que ele faz. E eu gosto muito de conversar com ele, é um dos meus melhores amigos, porque, sei lá, é uma pessoa que ele sabe qual é o suficiente pra ele. Ele quer programar, quer escalar, e deu. Uhum. E daqui a pouco ele morre, e daqui a pouco eu morro também, e deu. É isso aí, acabou. Sim. Quer dizer, a gente acha que acabou, né? Vai ter sei lá. Sim, sim. Tem é. algum rolê aí que a gente não sabe. Mas o cara tá feliz fazendo o que ele faz. Não sei, mano. Talvez agora esteja meio estressado que a gente deu um, uma. Deu uma prensa. Uma prensa lá hoje nos moleques. <laughs> é. Mas não sei, tá ligado? Pode ser que assuma que sim, entendeu? É. Pelo menos ganhando grana o bicho tá. Ele uhum. é, tá ganhando uma grana, uma grana boa, assim, sabe? Pro nível de... Não, eu uma mais filosófico, tem uma pergunta bem filosófica, na né, real. E tu é, tu é feliz fazendo o que tu faz hoje? Cara, não sei. É que assim, felicidade é uma daquelas palavras que cada pessoa interpreta de uma maneira. É. Que nem amor, tá ligado? Cada pessoa vai, vai achar que felicidade é alguma coisa. Algumas pessoas acham que felicidade é. É prazer, entendeu? É tu, sei lá, fumar um beck e comer uma mina. Umas merdas tá. assim. Poderia falar isso, não? Pode. Acho que pode. Acho que não vai conseguir nada, com A, a, de, a Bruna deve estar vendo isso aí. <laughs> Pô, desculpa, tá, Bruna? Deve estar achando que. Não... Mas tem gente que acha que felicidade é essa parada aí. Uhum. Tem gente que acha que felicidade é comprar um carro. Cada pessoa tem sua definição, tá ligado? Tem um cara que mudou minha vida completamente, tá? Que é o Naval. Naval Ravicante. Esse bicho é brabo, cara. Esse aí é. Navicante? Raval Ravicante. Ah, tá. Conhece nome... ele? Não, não é que o nome dele é brabo já, né? Ah, é? Tem Ravi, tem Kant. <laughs> é, tá. Sabe rimar? Oi? Sabe rimar? Rimar? É. Ah, cara, Eu faço tudo. Se quiser, eu posso ah, rimar é. aqui, mas vai, vai ser meio bosta. Porque o Ravi é um rapper e o Kant é um rapper também, tá ligado? Eles fazem batalha. Ah, não foi por isso que tu falou? Não. Ah, tá. Achei que tu o tá todo mundo. Kant falando. foi eu o Kant, Kant, mesmo. Do Kant. O Kant do filósofo. Ah, tá. Eu conheço. O cara veio pra pro um rapper, <laughs> Eu conheço os <laughs> caras da batalha de rima, tá ligado? Eu não conheço o filósofo. É sério, pô, coloca aí o Kant aí no YouTube, uh... tá ligado? É, o Kant tem o Kant, o Orochi. Coloca a batalha aí do MC BMO contra o Naui pra vocês verem como é que é. É o pai e filho batalhando, pô. Isso é. É. Eu vou botar, eu gosto de algumas coisas. É, Coloca o Orochi Freestyle aí, tá? Vocês vão ver que vai ter uma, uma, um Orochi. Orochi é o Orochi famosão. Orochi, é. uhum. Isso aí é 2016. Ele vai fazer ali seis minutos de freestyle, mano. E sozinho ali, eu sei cantar toda aquela música. Eu decorei aquilo aí tantas vezes que eu já <laughs> aquela parada. É... Mas enfim, daí o Naval ele fala, né? Que... que ele considera que felicidade é igual a paz. Eu falei, cara, que interessante. Ele fala, felicidade é paz em movimento e paz é felicidade em repouso então tu consegue converter um ao outro então se for uma pessoa que tá em paz naturalmente vai ser feliz e daí eu achei isso muito interessante e uma coisa que ele falou também no podcast com, com o Joe Rogan foi que que, que ele falou assim meu desafio para as pessoas é se tu se, se tu se acha tu se acha esperto acho tu se acha esperto uhum. ele, ele mandou assim né se tu, se, acha, se tu é tão esperto assim, então por que, que tu não é feliz? Por que, que tu não consegue mudar isso? Se tu é tão esperto assim, não, não era pra tu conseguir mudar? Uhum. E daí ele meteu essa pra mim eu falei, cara, porra. E, e, e eu me achava esperto também. Eu falei, porra. É, de fato, é, eu não tava no, no, numa boa época da minha vida. E daí hoje em dia eu acredito que felicidade é igual a paz. E daí tu me pergunta, tu é feliz? Cara, é a mesma coisa que perguntar, tu tá em paz? Às vezes sim, às vezes não. Agora é possível que sim, agora eu tô mais de boa, mas hoje, hoje à tarde eu já não tava. Amanhã de manhã talvez não esteja. E daí, eu acho que é assim, entendeu? Tu vai de momento em momento. Aí eu eu sou dessa dessa linha, mas poderia não ser, tá ligado? Uhum. Tem gente que vai falar que não, felicidade é comprar carro. Então, mano, sei lá. Uhum. Mas eu, eu acredito nisso. Isso aí vem do budismo, né? É, eu levo a felicidade por uma parada mais filosófica também. Não por comprar bem materiais me deixa feliz. Tá, te deixa tipo, feliz por um instante, tá ligado? Mas o ser feliz, eu acho que é uma coisa um pouco mais... Tipo, sou realizado com o que eu faço, sabe? É possível. É possível. Que talvez leve até pra esse conceito de paz, né? Que é tipo, minha mente está calma, eu tô bem com o meu corpo, com a minha cabeça, com tudo certo. O lado financeiro também tá tudo resolvido. Uhum. É, a gente teve um outro convidado que veio aqui também. Ele falou... A pergunta era também alguma coisa sobre... Felicidade, e ele também citou paz, assim. Então foi a segunda pessoa que senta aqui que eu escuto falando sobre paz. Você ele é um deve chileno? ter visto o conteúdo do Naval. Não, foi ah, o não. Strider. Ah, tá. ah, com certeza que ele viu o conteúdo do Naval. <laughs> Lógico. Esse bicho aí. A maioria dos. Bom, não, não tô falando mal dele, tá? Mas a maioria dos caras que cospem as coisas aqui e tipo, a caralho. É algum gringo que falou a parada é, e o cara uh -huh. trouxe conteúdo. Isso que eu falei pra vocês, quem falou foi o naval. Sim, o crédito uh -huh. não é meu, tá ligado? Sim, sim. Ele que meteu essa, essa cópia aí. Não, mas, é assim, mas tu enfim, se apropriou do é, conceito pra é. se faz. Mas não seja ruim, ti, tá ligado? Passa, então, sim. É. Não tem problema nisso. Mano, o Strider foi um cara que eu fiquei de cara, tá? A gente foi no evento. Mano, ele ficou umas 6 horas falando. 6 horas? Uh -huh. Cacete. Apresentando. Só ele, em cima só o palco. Tá ligado? Sem, na, sem nenhuma carro. coisa na tela é, pra ficar passando, sem música pra. Só no público velho. engajado, tá ligado? O público engajado. Levanta, faz isso, faz aquilo, vira é. o cara que tá até ok. lado. E, cara, e... aquela apresentação dele ali foi, foi, foi uh -huh. fora de série. Não é, sei se ele é... faz isso sempre, mas foi. O rolê dele é esse, né? comunicação, né? É, é psicólogo. É. Tudo. Pô, mas é muita comunicação, pô. Pô, <laughs> seis horas o cara falando em cima de um sozinho, palco, né? sozinho. É. Sem nada pra apoiar ele, sem uma música pra entrar, sem alguém pra fazer um showzinho ali. Tem que ser muito bom. E assim, ó, mantendo o público lá em cima, né? Tipo, concentrado Uma e tal. Uma de raciocínio lógico que faz tem que sentido. Bravo, né? é. tem, que tem que ser né? Não, bravo. tem que ser muito bom, velho, é Isso. fazer é, isso. Talvez um... eu chame ele pro meu podcast, vou ver. Não sei se ele vai querer aceitar também, mas eu acho que ele, tá... ele não é muito público, assim. Daí, sei lá. É, pode ser. Tem uns ah. amigos meus, são amigos dele, daí a gente tem esse contato aí. Uhum. É. Aham. É, ele tem esse que, que ruim, dele que, que, o ruim que pode, pode acontecer, né? É. Cara, é isso aí, velho. É que o... Pode ser uma coisa que vai ser muito. É que Deus tu leva motivo, mais pro velho? lado técnico, né? Tipo, é relacionado à tua empresa, no caso. Sim, mas eu não sei direito ainda, eu tô aprendendo. Ah, mais mas, ainda. cara, às vezes faz sentido, cara. Ele é, é o produtor também. Entendeu? É, a galera da então... vai lá leva todo mundo, É, sim, sem dúvida. Eles levam pessoas que bateram um, um milhão lá no podcast. E também levam pessoas que. Bateram um milhão no podcast? Desculpa. Não, no produto. Um milhão na, na, de faturamento na conta. Tá. Então, sei lá, o cara tá. Fez o produto e bateu um milhão, é chamado podcast. Mas também programa convidados externos que eles acham que vai agregar valor. Uhum. Então, tipo, eu, eu nunca faturei nada pela KiwiFi. Mas eles me convidaram. Duas vezes até Sim. O primeiro podcast foi com o Arthur, com o dono da KiwiFi. Eu tava doido de vinho. A gente tava num resort ali na, na Serra do Rio do Rastro. Daí tava eu, a, a Larissa, que é a minha mulher, barra namorada, sei lá. está é... Tá junto. Vim, junto. Tivesse... E... E daí o Arthur tava lá com a Alex, que é a namorada dele. A mulher dele, né? Caso, é <laughs> e daí ele falou: ah, vamos gravar o podcast. Ele botou um tripé assim, pá. E aí foi. Daí, é, bem espontâneo. E publicou? Publicou. E tem, tipo, 100 mil views. <risos> <risos> Viu, pô? Aí tá parado. O conteúdo importa mais do que a produção. Ah, sim, com uhum. certeza. Não tem dúvida. Porra, a Tadeu, eu ia te perguntar uma. Tu falou ali do que o Wi-Fi de faturar um milhão e tal. Pô, hoje tem várias. É, vários formatos de tá? o que o Qify, ele é uma plataforma para hospedar o curso certo para as a pessoas Qify... lá, consumir e tal não, não. aqui é uma empresa de processamento de pagamento tipo Stripe tipo Stripe tipo a Hotmart A vai é uma competidora da Hotmart e ela tá dando um pau na Hotmart daqui a pouco e qualidade e então. tal não só em qualidade, cara, mas em volume de pessoas. cara, bizarramente, tá? Bizarramente, eu acho que eles vão passar a Hotmart. Que e eu confio. Con mas tu consegue os que é tipo a Hotmart? Tu hospeda teu curso lá dentro? Sim, na faz também. Daqui faz também. Mas o mas aqui, mas a Hotmart não ganha dinheiro fazendo isso. Ela, na verdade, ela perde dinheiro fazendo isso. Porque ela vai ter que pagar o armazenamento dos vídeos, vai ter que pagar a banda, que é os dados transferidos okay. dos vídeos. Ela só faz isso para chamar mais pessoas lá para botar o, os cursos lá. E quando alguém vende lá, ela come ali, sei lá, 10%, ali, 9% Sim. Da, da venda. E aí que ela ganha é garantir, entendeu? Com, com processamento de pagamento. Uhum. É que é um negócio muito bom, um negócio muito top. Sim, e a QiwiFi também. A QiwiFi também é. Tá, e por que que, tipo, o Stripe não tem a parte de armazenamento? Não tem. Ele é só a boletadora, digamos assim. O Stripe é uma API de pagamentos, tá? Então, por que que não valeria a pena usar tipo só uma API? Curiosidade mesmo do mercado. Vale. Só que dá na mesma no fim das contas. Depende da tua necessidade, se tu é um infoprodutor e tu quer ter um lugar pra hospedar teus cursos e tu não sabe porra nenhuma da vida, tu não quer programar Entendi tu, tu, Tipo, tu chegou ali e tu quer usar a parada, a Hotmart tá ali, a coisa é uma coisa super simples de fazer Pode usar que... Hotmart não, a QIUIFY, que é bem melhor que a Hotmart <laughs> O Stripe, sei lá, tu é o VTurbo, então tem uma puta estrutura e Tu precisa cobrar a pessoa de uma maneira específica, que a gente cobra quando alguém dá um play no vídeo Tem essa maneira de cobrança, desses dados aqui ou seja, tu vai pegar o teu banco de dados e mandar lá pra eles. Aí sim o Stripe ele é uma, uma solução melhor. Entendi. Então depende para que que tu vai usar, sabe? São soluções diferentes. Só que o Stripe é muito maior que a Hotmart e eu acredito que ele vai ser o próximo Google. O Stripe? Que ele tem integrações muito fortes assim, em todos os países, ele tem uma aprovação absolutamente alta, uhum. ele tem contratos muito bons com, com bancos centrais, assim. É uma empresa bem foda. Uma empresa, uma empresa top, muito bem gerida. É... É, é a galera que achou o meio do caminho, né? Entre o produtor de conteúdo e a... E como fazer o dinheiro chegar pra esse cara? É, o Stripe, ele. É o teu caso também, né? Ele... Então, cara, o Stripe, ele. Tipo, ele é tudo. A Hotmart é a infoproduto. O Stripe, ele atende tudo que tu possa imaginar. Ele uhum. processa o pagamento. Eu, eu sou um software, ele me atende. Sim. Eu, eu não processo com a Hotmart, tá ligado? Eu processo com o Stripe. E daí o Stripe ele pode fazer o que ele quiser. os caras acharam um nichozinho muito específico. Mas esses mesmo. caras são gênio, pô. Eles estão. Eles são mais perto que o Arthur. E daí, <laughs> o cara ser mais esperto que o Arthur é foda. Uhum. É. é, mas é bizarro isso. E aquilo que tu falou da pessoa estar na prática, vendo como é que são as coisas. O teu produto surgiu assim, inclusive, né? Tipo, foi uma necessidade tua que tu implementou. É. Eu vejo muita coisa também, eu dando consultoria financeira. Tipo, eu vejo, cara, qual que é a necessidade dessa galera? Ah, é isso, é aquilo, é aquilo, é aquilo. E daí tu começa a viajar e criar as coisas, né? Então é essa experiência prática também ajuda a tu a criar um produto de sucesso. Sem dúvida. A melhor maneira que eu acho. Bom, depende, né? Tem várias maneiras de tu criar produto aí. Aí, uma coisa muito. Uma coisa muito legal é tu resolver uma própria necessidade tua, que é o que a gente fez com o VTurbo, só que isso é uma coisa a mais longo prazo. Se tu só quer ganhar uma grana mesmo, de boa, assim, ah, quero fazer um troco. Um troco, no caso, já ganha muito mais grana do que uhum. qualquer pessoa ganha num trabalho normal. Aí ah, a coisa mais simples, mais fácil de tu fazer é tu ver o que as pessoas já estão fazendo e fazer uma coisa levemente melhor, levemente superior. Tu realmente fazer uma parada que é igual, porém diferente então uma coisa que é muito similar mas superior entendeu uhum. essa parada de tu fazer uma coisa diferente é uma péssima ideia. eu vou fazer uma coisa que, que, que ah uma coisa que ninguém nunca fez não, se ninguém nunca fez é porque não dá dinheiro uhum. entendeu é uma parada <laughs> que é errado tu fazer tu tem que fazer uma coisa onde todo mundo já fez uma coisa onde tem muita competição tem muito mercado por exemplo emagrecimento tem uma caralhada de produtos para emagrecimento tem uma porrada de academia tem crossfit tem remédio tem tudo quanto é coisa aí Pra saciar esse, essa dor aí, que aí, sei lá, 90, 100 milhões de brasileiros tem essa dor, se bobear até mais. E é uma coisa que tá extremamente validada e então é muito mais fácil entrar no mercado assim, tá? No um mercado que Sim. tem dinheiro rodando. É, e as pessoas acham que é o contrário, né? Tipo, ah, se tem alguém fazendo eu não vou conseguir. Não, mano, tem mercado para todo mundo. Aí eu, levemente diferente, seria, por exemplo, mais matfit um da vida, que ah, agora tu pode treinar em qualquer unidade. Tipo, continua sendo uma academia, mas tem um benefício. É, pode ser. Ou tu pode só fazer uma academia mesmo em outro lugar. Tem Sim. infinitas maneiras de ser diferente, entendeu? Uhum. É porque, tipo, tu não é o cara, então, que é o apoiador, digamos assim, do cara tentar ser o disruptivo, o inovador, ou coisa assim. Porque se tu acertar, é uma coisa que vai dar muita grana, né? Vamos supor, o Steve Jobs, quando inventou o MacBook lá atrás. Porra, completamente disruptivo do que era na coisa, mas é um e um milhão que acerta nessa. É, eu acho que eu não tenho essa, essa moral aí, nessa capacidade. Eu não, não, nunca fiz isso. E não recomendo que façam Eu sou meio ah, conservador, assim Eu gosto mais de ir por caminhos mais validados sim. Sem arriscar muito, entendeu? Tá, né? Eu ir de boa ali, ganhar minha grana de boa Talvez o tu não seja bilionário, mas, porra, nem precisa, né? é. é, ou talvez eu seja, entendeu? Sim. Eu acho que... Tipo, deve ter muito mais bilionário no mundo Que faz coisas óbvias Tipo sim. o cara da Louis Vuitton, tá ligado? Tipo, ah, ele fez uma bolsa, porra Ele botou um <laughs> LV ali sim. Tipo, ah, inovou, não, mano É uma bolsa com LV, tá ligado? Só que daí tem o estado social ali e tal A galera lá da... Tu sabe o que é a Sal de Aranco? De petróleo? É. Não uhum. tem noção do tamanho dessa merda? É a maior petroleira do mundo, não é? Mas tem noção que isso é muito maior do que, sei lá, pega... Tipo, sei lá, a Apple, a Microsoft, Netflix, a Tesla, soma tudo, todos eles. Vai somando. A Uber, soma tudo. Uhum. Tipo, não dá nem metade, tá ligado? Isso? Não. <laughs> tipo, é num nível muito maior do que tu sequer sonha, entendeu? Uhum. E é tipo petróleo de boa. E, aliás não é de boa tá ligado? Sim. petróleo <laughs> muito ninja mas não é uma inovação tipo pá tá ligado uhum. é cara são mercados valer tem demanda o cara que vende água meia grana é, por que uma pessoa compraria uma garrafa de água diferente de alguém não tem muitos motivos mas se tu tem um influencer, tipo o sei lá o Mister Beast por exemplo uhum. ele, ele tá vendendo chocolate agora que é aquele Feastables, tá ligado tu conhece o Mr Beast uhum. então por que, que alguém vai comprar um chocolate diferente? Ah, o cara gosta ali e tal Mas o fato dele ser o Mr. Beast e ele falar Cara, esse chocolate aqui, ele é bom e tal, comprem O fato dele fazer isso, muitas pessoas vão querer comprar o chocolate dele por isso daí E é uma demanda do caralho E quando tu entende que, porra... Sei lá, se 50 milhões de pessoas compram chocolate E tu consegue vender pra elas com esse elemento de diferenciação É uma coisa absurdamente pauleira, assim é, é, é surreal, sabe? Mas tudo parte desse elemento de diferenciação que gente tem que ter que é o motivo pelo qual alguém vai comprar a tinta em primeiro lugar e não comprar de outra pessoa. Sim. Mas não precisa ser uma inovação. Que era o ponto da. É, eu não é. recomendo muito isso. Eu acho que é um caminho bem arriscado, assim. Uma coisa que, sei lá. Isso é papo de quem não empreende, tá ligado? Tipo, ah, não, tem que uma coisa diferente. Ah, mano, vai se fuder, faz uma coisa similar aqui o que a galera tá fazendo. É. Tá funcionando pra ele, vai funcionar pra ti também, entendeu? Tá uhum. A gente tentou fazer uma, eu tava pensando nos canais de comunicação. Hum. A, a gente, gente tentou mesmo. lá, é. é. Ele fazia a ideia é boa, carro pô. pô. Ah, na, é? época, na, na época não era a mídia digital tão forte, né? Pra ter noção, pô, a gente passou a faculdade inteira, não teve uma matéria de marketing digital. E a administração que tem várias matérias de marketing, tá ligado? Que doidura, mano. Uhum. Aí a gente colocou. A, a ideia de negócio ideia era, era legal, boa, pô. pô. A gente pegava o carro do particular e, e oferecia para as empresas. A ideia era mais ou menos boa, né? Porque a nossa <laughs> margem era muito pequena. É. A gente oferecia as empresas, ah, quer, quer divulgar um carro? A gente tem um carro aqui para ti. Então, o cara ia lá, pagava pra gente. A gente flopava o. É, flop... é flopar, né? Flotava. Plotava. plotava. Plotar? Plotar é fazer o gráfico. Isso, plotava o carro do cara. Ah, tá. Plotava o carro do, do cara com a marca que a empresa pediu. Daí a gente tirava a nossa comissãozinha. A gente pagava o cara pra instalar lá também a, a plotagem. E pagava o cara tá, que andava vale, de, vale de que carro mais. pra Nós poder. Lembra do do caralho, pô. A gente já soltou assim, ó. Ganho 100 reais pra anunciar no seu carro. Aí veio uma E, galera, e veio né, muita Mano, essa ideia é interessante. A no, a <laughs> Talvez tá maior... mudando umas, umas poucas coisinhas. coisas. Aí, a né? nossa maior dificuldade, tipo, a gente ganhou muitas pessoas querendo ganhar 100 reais com o um carro dela mensal. A nossa maior dificuldade foi vender as empresas, convencer as empresas. E, a gente, sabe, as é. empresas, e tô... a gente sabia onde o cara morava, onde ele trabalhava. Então a gente sabia, tipo, meio que a o a gente trajeto já tra... que ele fazia. Passava tá uma rotinha ali. Tá não, quer botar uns carros né? no centro? Exato. A ideia é boa, pô. A ideia é, massa, é boa. Né? Eu achei interessante. É. Curioso, curioso, curioso. Só que é Foda-se que foi personalizado. tinha 18 é, anos. Foi é, mais faculdade e tal. Ah, eu também tentei fazer várias mais na faculdade. É. Umas coisas é. muito Se a gente né? tivesse oficina de plotagem, é porque Nossa, a gente ia né? pagar a gente ia voar, para os caras né? fazer ainda, né? Mas se naquela época então, a gente tivesse, talvez pelo... fizesse sentido. A gente cobrava da empresa sei lá uns 500 mil, agora eu nem lembro. É. Aí pagava 150 ali para colocar o coisa, mais 100 pro cara. Mas 500 de, de, de cara assim deu. Ou, ou era 500 recorrente? A gente fez ah, uma é, venda, eu acho ou nem fizemos, né? Chegamos a fazer, eu acho. É. Uhum. Aí, tipo, <laughs> a gente não insistiu muito também, falou, ah, acho que não vai dar certo. <laughs> Daí paramos. Que engraçado, cara. Imagina esse é. carro tudo com. Com propaganda. Não, e né? a galera vinha, nossa, mais poluição visual pra cidade, que não sei o quê. Que a galera comentava. Teneia, os caras só querem botar o senzão deles no bolso. É. <laughs> isso que era parado é. era O Nelson Piquet lançou uma dessa depois, futuramente, também é. em Curitiba, mas também não vingou. Nelson Piquet? É, tá ligado? Que era piloto de Fórmula 1 bem nas antigas. Hum. no era <laughs> Manda eu Hoje em dia tem de luminoso, né? Tipo com, em cima, com, negocinho, com um TVzinho, né? assim. Pô, e até no. Amanhã. Vai lá, fica pronto. Já E até no. nas caixinhas dos motoboy, não sei se vocês já viram. Não. Ah, de caixinha de motoboy eu já vi, nunca vi. É, tipo, tem uma TV tem uma na, ah, na não, caixinha. Ah, não, TV não, vi adesivo só. Não, eu vi uma TV mesmo, ah, tá. tá ligado? O cara, tipo, motoboy com uma TVzinha ali atrás e vai dando os rolês dele, ah, tá ligado? Legal, pô. Cara, é. sabe qual é o melhor anúncio que tem, tipo, de outdoor, as coisas assim, que prende sua atenção e não tem como não prender? Anunciar: elevador. Porra nenhuma, fazer. Meu, pode prestar. <laughs> e assim, ó, além de não ter nada pra fazer, todo mundo quer desviar o olhar um do outro, né? Aí o que, que tu faz? Olha pra tela que tá passando a propaganda. Cara, é batata. Eu o no elevador todo Acabei dia. Acabei de pensar uma evolução do nosso negócio, tá? Qual? Desse aí. Se a gente pegasse todo mundo tem Uber, colasse uns um adesivinhos no banco. Aí o cara que tá passeando de Uber... Essa tá era boa, mesmo. cara? Uhum. Uma ideia ó, boa. O custo reduz, né? Porque a plotagem é bem menor. Claro. Então, tipo... Quem quer fazer aí, a ideia tá aí, ó. <laughs> uma ideia... Ó, vamos dar cinco ideias de negócio agora aqui no, no Boteco Podcast. Acabei de dar uma já. O Will acabou de dar uma. Vai, viu, da outra aí. <laughs> ah, tem várias, né? Não, sim. A ah, outra, outra, outra né? entrar ali mesma. no site ali. Eu vou fazer um experimento. Eu vou entrar no site da QiFi, é isso? Esse é o nome? É. Escolhe um curso bom. Eu vou entrar lá, eu vou escolher um curso, não precisa nem ser bom, eu acho. Eu vou escolher. Quer dizer, eu vou tentar filtrar, mas não vou perder muito tempo. Tem o da Mari, vabo lá. Eu vou colocar aí, 30 ó. pila lá é pra ver. Pra vou colocar 30 pila, é um número bom, né? Será? Tem pra que ver. Copy, né? Vou botar 30 pilas. Os pila. que nós tivemos aqui hoje. É. Tem e vamos ver, se... faz uns 3, 4 diferentes. Isso. Bota 30 em cada um, vê Vou qual fazer qual isso. Vou fazer esse teste. Mas se o cara estiver precisando de uma graninha mesmo, dá para contar com a VIP também, né? Porra, Porra gente, manda, né, manda. É que essa não é uma ideia de negócio, né? Mas eu vou ter que chamar o Mexer aqui depois dessa. Não, essa é boa. Porra, porque... Deu o timing perfeito. Como é que, que é? assim, é? né? Timing perfeito, conteúdo dizer, espetacular. É... <laughs> na VIP eles estão lançando muito legal, vai lá, vai lá. né? Que é que tu faz a consulta, né? Ah, eu quero fazer o saque aniversário, não tem, não, sabe, não tem as condições. Tu manda mensagem. Baixa o aplicativo ou não? Não, não, pô. É só clicar no é, Ali no QR Code. Aponta o A ponta pra, pra cá. Aí vai, vai direcionar pra onde? Aqui. Aponta pra tela. Em 3 minutos, né? Eles vai, vai ter o retorno sobre se tu tem dinheiro pra antecipar ou não. Eu não me lembro quantos caras me mandaram. Eu minutos. acho que são Melhor três abrir, minutos, pelo eu que eu me lembro. Uma eu... cópia aí, ó. É. Vai ver se pode antecipar ou não. Eu fiz aqui, posso falar qual que foi? Claro. claro. Cara, eu li o QR Code, ele me jogou pro WhatsApp, aí eu conversei com o robozinho, Cara, não tem essa de 3 minutos, não, véio. É na hora? Na hora, na Instantâneo, hora. Instantâneo, velho. Aí tu só tem que entrar lá no aplicativo do, da Caixa pra liberar a consulta da VIP, uhum. no, é, tipo, do teu saldo, tua disponibilidade pra lá. Assim. Tu pode sacar. E sacasse quanto que tu tem lá? Pô, eu não cheguei a. a <laughs> não cheguei a nada, não chegou aos finamentos. É. Mas foi muito, muito é rápido. Eu tava aqui na live. Senão foi simples e não. rápido. Não, então legal, velho. Quem estiver precisando de uma grana extra aí, agora que a gente tá entrando em setembro, que é o mês. É lá, setembro eu... é o mês que? É um o setembro lá, amarelo. Setembro amarelo? É, não, não sei do que que é, é o do outro é. Brasil mês. É do É amarelo da vida. Todo mês tem alguma coisa pro cara poder gastar dinheiro ou desenrolar um pouco, né? Mas enfim, quer comprar a, a compra antecipada do Natal, pô, essa é uma boa, hein? Tá antecipado? Tá <laughs> setembro até chegar outubro, novembro, dezembro. Dois meses? Dois. <laughs> Mas é isso, Até 10 anos é... de FGTS que quiser antecipar. Galera que fica aí até morrer lá com o FGTS lá, já saiu do emprego, não vai se aposentar nunca, porque não dá para se aposentar no Brasil Pelo, pelo INSS. Tenta antecipar aí que você estiver no parado lá no FGTS. Fala com o pessoal da VIP. No QR Code o Will demorou 3 minutos, nem isso. Foi instantâneo. Então, na lapa. Aí, ó. Prova, prova social, ó. Prova social, produto Boa. bom, dinheiro no bolso na hora. Porra. Ô, <laughs> oh, me contrata aí, Vip. <laughs> Vou vender pra caralho o produto de Vou vender mais pô. que o título. não, brincadeira. Quem ele sabe? É né? O não fala, né? Ele só tá aí bonitinho. É, ele só tá aí com a cara dele aí. É. é. Que já Tem é uma grande vantagem, dele, né? É. Pô, meu amigo. Lata, ajudiada, a né? minha lata aqui, ó. Eu vou amanhã lá no, no meu barbeiro lá, pra ver se tá uma melhorada. Ô, oh, tá louco. Eu véio. tenho que ir também, é, tá complicado. Oi. <laughs> vai deixando, E, vai deixando. e vai deixando. a minha fica os tudo para fora, assim, ó. Aquela barba que é desorganizada, sabe? Nossa, mas faz tempo que não estava essa, essa expressão, a lata. Lata judiada <laughs> Fazer tempo, fazia tempo Ah, tu com os caras Bonitos milionário Aí o cara dá uma ajeitada No é, cara, né Aí nem tem lata mais Pra <laughs> arrumar <pra> <laughs> Tu já meteu Depois que ganhou dinheiro Os procedimentos teste Claro, mano Eu fiz implante de cabelo Eu é. arrumei os dentes Mas só isso também Eu tinha os dentes tortos, tá ligado Daí botei aquele Invisalign Até que foi de boa Mas de boa eu sou mais de coisa. boa Tem gente que é muito mais que eu assim, O né? rosto tu nem conhece, eu, eu sou bem, um pouco feio ainda Daria fazer uma, <laughs> pra fazer umas coisas mais, mais oh, Tem que comprar uns produtinhos Bom, cara <laughs> Depois vai mandar o link, né? <laughs> Depois ele manda o link de afiliado aí. Não, o produto dele é outro, ah, então, é outro, tipo de afiliado, o produto dele. Tô brincando, tô brincando. Vamos para as sinaleiras aí. Mais alguma pergunta boa e bombástica para nós? Tu tá perdendo se eu tenho? Eu tô ah, ainda. eu sempre tenho umas três perguntas uma... aqui na cabeça, né? Seleciona melhor. Manda aí, então. Crença limitante, João. Tu acha que? Que existe essa parada? Tu acha que todo mundo tem uma crença limitante? Tu acha que alguns têm e outros não? Claro, pô, ah, sem dúvida. As pessoas são limitadas por três coisas: pelas crenças, pelas habilidades e pelos traços que ela tem. E daí, tem horas que tu é limitado pela tua habilidade, tu não sabe fazer a parada mesmo. Então, tipo, quer tocar piano, mas tu não sabe tocar piano, não vai tocar, tá ligado? Tem horas que tu é limitado pelo teu, pelos teus traços de, de, de personalidade, talvez tu. É, não consiga executar tal coisa, não, não tem aquela habilidade social ali. E tem horas que as suas crenças não fazem o que tu, tu acredita, sabe? Se tu acredita que tu não consegue ganhar X dinheiro, ou não consegue fazer a parada, tu não vai fazer. Aí tem até um cara que ele falava, né? Caso tu acredites que tu consegue ou não consegue, de qualquer maneira tu vai estar certo. Então, sem dúvida alguma, que existe crença é, limitante, viu? É o que mais tem, pô. É o que mais tem. Uhum. E, e eu doido que às vezes a galera entra no digital, e aí o cara passa da, daquela crença limitante que ele tem, e depois ele volta. Porque ele, ele não consegue lidar, tá ligado? Com, com a quantidade de grana que ele ganhou, ou com o nível de sucesso, entre aspas, aí que, que ele atingiu. É muito comum, tá? Já tô no mercado, vai fazer. Vai dar 10 anos ano que vem, caralho. Mas aí, <laughs> pô, já vi muita coisa, cara. E vários navios que tchuf, vai e volta, vai e volta. Vocês conhecem o Ryan? Aham. Uhum. O Ryan, ó, sorou e foi. E tem vários desses, entendeu? Vários. Só que esse daí ganhou uma grana boa porque ele é bom. Não vou falar as palavras dele. <laughs> mas ele ganhou é uma grana boa. Ele tá bem, ele tá bem. É, <laughs> não tá é. ruim, não. Ah, é, e tem o canal do YouTube dele lá. Tem, ficou tem, nossa. tem. Dá uma monetizada boa aquele canalzinho dele lá. Ah, mas não, não é por isso aí, não. O canal... <laughs> é. é só troco de barra aí pra ele. E como que tu quebrou a tua crença limitante? Porque tu vem de uma origem mais humilde do que tu é hoje, né? Tipo... Sim. Como, como é que foi esse processo de tu romper com essa tua crença? Ou tu acha que tu não tinha essa crença? Cara, eu não sei te dizer. Eu nunca pensei sobre isso assim... Mas. É, não, eu acho que eu não tinha uma crença. Aliás, sem dúvida alguma eu tinha crença limitante, sem dúvida, várias. Mas eu não tô ligado. Mas qualquer talvez não assim com o dinheiro, né? Sei lá. É, tipo, não sei. Eu, é, eu... Não sei dizer, eu me pegasse. Mas eu acho que eu não tinha uma crença Sim. limitante de fato, tá ligado? Tipo, ah, eu acredito que eu não vou fazer a parada. É, eu pô, só fazia a parada e uma hora já, deu certo fazendo mais. Você fez uma pergunta afirmando? <laughs> é, é, a afirmação é, eu acho que tu tem uma crença limitante, tá ligado? Tenho, claro. Tipo, meu. pode ser, não ser os milhares, Sim, mas tipo, os bilhões é, é a tua é. crença limitante. boa assim. falar, então, eu acredito que eu não consigo ser bilionário. Uma raça real. Boa. É, isso eu acho que eu não consigo, mano. Tá louco, né, ser. Essa parada aí de. Ah, não, vou criar um produto disruptivo, mano. Eu, essa é minha crença limitante. Eu não acredito que eu consigo fazer isso. Pra mim é melhor ver o que tá funcionando e fazer de maneira mais. Organizada. É. Mais rápido, melhor, mais barato, tá ligado? Eu prefiro fazer isso do que pá, Otimizar, fazer um negócio Sei lá, um de um Jobs da vida O um negócio que tu falou ali Pra mim não é esse rolê, talvez seja minha crença limitante Talvez seja por isso que eu não seja, já pensou? Talvez, sei lá é. Mas não é tão limitador também. É, favor, não né? é tão limitador. É. Tipo, limita lá em cima. É, é. é o, como é que é o limite do, da aula de cálculo 1 um, lá, é, tal. Tá é. do... Tem de onde limitar. Pra lá. Mas sei lá, mas. É. Ai, é, é. é, Mas esse negócio da Grécia eu acho que é um negócio legal de falar. Porque, principalmente nesse mercado digital assim. Eu tenho isso na minha cabeça, mano. Não sei se é um limitador, mas eu tenho uma paradinha de assim, pô, será que dá boa, velho? Será que se eu tentar e fizer isso aí que os caras falam, será que dá mesmo? Ou será que eu vou ser o único que não vou, tá ligado? Tá, mas se não der, Passa aí, na... tá ligado? Tipo, não, não deu. então, então. Mas aí, às vezes, isso... Eu tô quebrando um pouco isso agora, assim, mas isso uhum. é uma parada que eu tinha de medo. Pô, será, mano? Tipo, o que eu faço, eu gosto de fazer, eu ganho dinheiro legal, tipo, sabe? E daí tu fica, pô, mas será que eu consigo fazer dessa forma que os caras fazem ou eu continuo tentando fazer do meu jeito? Só que, porra, é muita gente falando que funciona, então é só o cara não querer mesmo, porque não tem muito o que. Cara, é funcionar funciona, mano. É, exato. Tipo. A tua mulher tá trabalhando numa empresa que é isso, tá ligado? Sim, sim. E tipo, a grana que ela ganha ali vem de pessoas que fazem funcionar, entendeu? Uhum. Não é de graça parada. Os caras estão ali metendo tráfego nos vídeos, um pouco da grana vem pra gente. E um pouco dessa grana daí vai, vai, vai pra Bruna. Sim. E aí, é, é isso aí, entendeu? Sim. É, é exa exatamente isso aí. A Bruna tá monetizando essa galera que tá metendo tráfico Então, você falar que não funciona, é uma coisa que falar que a Bruna não, não ganha dinheiro, entendeu? Que, uhum. é o, que é o contrário. E daí a parada é o que tu falou, entendeu? Aí tipo, tu quer fazer, não quer. Aí tipo, ah, será que funciona? Tá, mano. Mas e se não funcionar? E aí, o que aconteceu, tá ligado? Vai tipo, de novo, né? Vai é qual o é. rolê, tá ligado? Tu vai morrer, não, mano. vai perder uma grana. Tá, beleza. Foda-se. Perde rápido. Sim. Já vai pro próximo. Uhum. Pra tu já perder mesmo, uma hora tu vai acertar ali. É que nem. É, vocês já fizeram luta, Maitai, alguma parada assim? Uhum, já fizesse? Uhum. É que nem tu fazer um sparring lá fechar o pau com o cara, tá ligado? Tu, tu vai fechar um pau com o cara, tu vai querer enfiar a mão no, na, no cara ali. E. E tipo, é foda tu. Se, se for fazer uma luta mesmo, é foda tu não tomar no mínimo um soco, tá ligado? Umzinho só. Um, um só tu toma, pô. Uhum. Vê se tu vai baixar ali pau. E aí quando tu tomou, beleza, tomei. Mas aí o teu objetivo é, é, é detonar o cara ali. E daí. É, tu pode apanhar quantas vezes tu quiser e tu vai apanhar. Não tem como tu não apanhar no caminho. Tu vai apanhar, mano. Vai levar na cara mesmo. E é isso aí, tá ligado? Aí tu tem que ser. Eu ia falar homem o suficiente, mas você ser cancelado, né? Já falou. Tu tem que ser brabo ali pra se meter ali no ringue, dar a cara ali, entendeu? E, fechar, e, e, e brigar, entendeu? E é assim que funciona. E os caras que brigam são os caras que vão conseguir a parada. Quem não briga, quem tá em casa aí, conforto, vendo Netflix no sofá, tá, é o cara que não vai conseguir a parada. Quem tá conseguindo é quem tá lá, entendeu? Na, na arena ali, sangrando ali, dando sangue. Só que chegar meio, os caras sangravam na, na mão mesmo, entendeu? Hoje em dia, sangrar é o cara ficar no computador apertando o botãozinho. Que a nossa sociedade chegou num nível tão grande de conforto, né? Uhum. Que a gente tem essa. Essa. essa é, como é que é? Essa possibilidade, sei lá, esse privilégio da gente estar. Tá, de a gente poder fazer, tipo, isso. Mano, se, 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 se. Sei lá, se há seis. tipo, sei lá. Se há dez anos atrás, quinze anos atrás. Se alguém falasse assim, cara, sabe qual vai ser o teu emprego? Tu vai ser host de podcast. Os caras iam rir a tua cara e falar: é que porra é essa? Vai ser pago para ficar falando ali no microfone? Bah, bah, um monte de besteira? Que, tipo, o que, que é isso, tá ligado? Vai ser pago para fazer streaming de game? Pra jogar. Tipo, jogar porra é essa, entendeu? Então, mano, a gente tá num, numa outra época. Um outro, um, o, o game é outro agora. Gostei. Vamos pra finaleira agora? Duas horas e meia de papo, Nossa, quase? Duas horas e meia. Ah, eu falei que era uma hora e meia. Falou duas. que era uma hora e meia, duas <laughs> uma hora a mais. Eu não, que eu que falei que era de duas horas a hora é. de mais. Ah, ganhando mais dinheiro, velho. isso faz pra cima ou pra baixo, faz parte aqui da pesquisa. <laughs> <laughs> João, vou deixar um espacinho aí final pra tu fazer o teu merchan aí também. Tu falou que era o... ia vender o que tu quisesse pros caras aí, pra tu vender as tuas empresas aí pros caras. Não, brincadeira, mas eu vou deixar um espacinho final pra deixar a mensagenzinha aí pra galera, onde que a galera te encontra também, redes sociais, tuas empresas e tal. Tá aqui na descrição do vídeo também, mas pra tu reforçar aí. É que eu... Cara, eu acho que é. O, o Instagram do VTube é VTurbe daí quem quiser seguir uhum. o VTube lá... Aí o meu eu não lembro direito, cara. Acho que é João SDC ESDC, uma coisa assim. Acho que é João.sdc. É que eu não, não gosto muito de usar o Instagram, sabe? Aí... Mas enfim, é, se tu trabalha no digital aí usa o YouTube tá? Se não usar, aí tu vai perder dinheiro. Mas se tá começando, daí beleza, pode usar o YouTube aí pra começar, mas quando tu começar de fato a vender, daí é melhor usar o VTube. E é isso aí, entendeu? É, sei lá, não tem mais nada o falar. <risos> pra <risos> cima, quem tá vendo aqui, levanta da cadeira, vamos fazer um teste, eu vou fazer um teste. Eu falei com o Will aqui agora. Se der boa, manda pro João. É, né? Eu vou, essa semana, amanhã. Hoje não, porque eu vou pra academia ainda e tal, daí minha mente eu preciso descansar, mas amanhã eu vou pegar quatro produtos ali, eu vou iniciar e vou falar, cara, vamos testar aqui, só pra destravar minha mente que eu sou totalmente bloqueado. Boa, mano. E daí eu vou fazer acompanha esse acompanhamento com o pessoal, então quem tiver assistindo, cara, tiver o mesmo bloqueio que eu tenho de achar que tudo é mentira, <laughs> né? que eu vou, vou ser sincero aqui, vamos fazer esse teste, vamos desbloquear nossa mente, vamos ver como é que vai ser e vamos botar a cara nisso aí. Vai que, em boa. É, é assim, ó. Pode ser que seja tudo mentira, mas tudo bem. Tá Ou bem? pode ser que eu tô fazendo errado, mas vai chegar uma hora que eu vou acertar também. É, Enfim, é, o importante é. é ver o negócio acontecer, né? É, assim, Acho ó. É As chances é. são que tu vai acertar se tu não desistir. A única maneira de tu perder é tu desistir. Exatamente. Perfeito. Porque, é, é só isso mesmo. Ah, essa é só uma mensagem boa pra deixar, né? Cara, ó, eu vou resumir. Eu não tô com paciência para ficar te convencendo, é, cara, faz não faz o que tu fascinar. quiser. Quer ficar fazendo <laughs> merda aí, vendo TV, faz o que tu quiser. Mas mercado digital dá certo, dá grana, é possível. Eu já ganhei muito dinheiro com isso aqui. Conheço vários amigos que, que tão, são podres de rico. Isso daí. É, e cara, e dá certo, é isso. Não tem mais o que falar. Se tu não quer acreditar, não acredita. Vive tua vida. Mas dá certo, entendeu? E, e, e a maneira mais simples. De, e, e tipo, é o melhor mercado para tu começar. Eu recomendo que, que as pessoas que querem começar comecem. Mudou completamente minha vida. Faria de novo. E é muito bom. É isso aí. Mas faz o que tu quiser. Se tu tá feliz na tua vida e segue tua vida, mano. É, não. Ficarão... <laughs> faz. Faz o que tu quiser. Faz o que tu quiser, mas só não incomoda os outros. Entendeu? <laughs> Faz o que tu quiser de boa, na tua aí, tranquilo. Quer ir pro digital, ganhar dinheiro, vai. Quer ficar em casa, fica. Tá de boa, entendeu? Faz o que tu quiser. Aí, ó. Tu... ele não tinha mensagem final pra dar. Veio com um soco na boca. <laughs> é é que o Jão falou a palavra ali, tá ligado? <laughs> Deu a. <O> direto, né? <risos> <risos> Direto no queixo. Uh, yeah. Mas deixou, rapaziada. Quem acompanhou aí até agora. Muito obrigado aí, mas para deixar aquele agradecimento de verdade para nós aí para ajudar, deixa o teu like, se inscreve aqui no canal também para é, ajudar o nosso trabalho aí a estar tá crescendo. Se curtiu, segue lá o João e segue lá a Vetube. Eu acho que o da Vetube a gente não botou aqui na descrição, acho que a gente botou só o do João. Mas vai lá vetube.br, é esse mesmo que eu conferi. vetube.br lá tá no Instagram para dar uma olhada também, ou procura vetube aí em qualquer lugar no Google, jogar vai aparecer tudo, né? Rede social, site, tudo mais para você estar tá fazendo aí a tua VSL e vender mais. Beleza? Obrigado a todo mundo que acompanhou a gente. Obrigado, ao pessoal da VIP que tá sempre apoiando aí nós também. Uma boa noite, até mais. Valeu, Valeu. gente. Abraço.